ñalé jang Luxembourg do watu ko hiré jang ga ko ñalé jang Da Silva, Luiz da Silva, a partir de França, Yaya na Espanha, e tudo gente que entra, tudo gente que entra. Enfim, e apelo que não passe, vou partilhar direto o máximo que vou poder. Epa, ali uma de dor de cabeça entra ali. Nivaldo a partir de Guiné-Bissau, João Monteiro a partir de Fortaleza, Brasil, gente desempada. Tudo lado, gente na companhia Leopoldo neste momento. Vou partilhar máximo que vou poder, porque as coisas têm que explicar como deve ser na área de Gagusa. Benedito Vaz, Nermão Garanda, a partir de França, Paris. O Mano Wassil, Nildo Kemp, a partir de Inglaterra, vos tudo. Não vai para ainda, não consigo música aos de Boubacar Diamanca. É música na dedicada para tudo guineenses na diáspora. Para tudo guineenses na diáspora. Vou ouvir música e até chamar atenção. E música de Boubacar Diamanca. Boubacar Diamanca, grande músico guineense, que veteranos e veteranos próprios não ouvem essa música. É especial para guineenses na diáspora. Vou compartilhar direto na máxima que vou poder, porque a AUS não é muito sério, muito sério. Não é muito sério para militares, não é para a sociedade guineense, sobretudo essa história de Dakar toma lá com uma 400 quilômetros. Aonde? Vou explicar. Casa, e tu casa, só fica junto com a gente, casa no estilo.
Renovados e boa tarde, boa noite, bom dia, depende da hora local onde custa. A Boquistão na Guiné-Bissau neste preciso momento, já e boa noite. A Boquistão nos cantos do mundo, bom dia. E a Boquistão ali no continente americano, em outros lados, sobretudo Brasil, e boa tarde ainda. E para falar que prazer imenso que Leopoldo está ali mais uma vez para te cantar voz tudo que é a atualidade política ativa nacional de Guiné-Bissau. Sobretudo, orquestração. Sobretudo, orquestração. É, um forte abraço na Bahia para todos vós que está ligado comigo. Nixon a partir de Guiné-Bissau, Nivaldo, e Alfa embalou a partir de França, está na Monaco, ele é Jubim neste preciso momento com outros gentes que não falam, está na França, ali onde a Fajau, minha irmã de Gabu. Um forte abraço para todos os gentes de Gabu, Celestina Silva, Fátima, a Veira, a partir dos Estados Unidos, e na companhia, e alguém que sempre cria uma confusão, e também se dá dor de cabeça, mas quer saber como está bem concentrado na Monteale, bem furando a sua Rosalina, olha ali. E para tudo vós que estão entrando neste preciso momento, Mano Quintino, a partir de São Paulo, Quintino Jorge Lima Nhaga, na São Paulo, junto com sua família, um forte abraço para toda a comunidade guinense residente na São Paulo, aqueles que estão no estado do Ceará, e todo o canto de Brasil que nos acompanha neste preciso momento, e aí, a partir da Espanha, gente que dorme, se me permite vós, como eu não faço direto. É, a Boquistão na Guiné-Bissau, você tem um abraço fraterno de Guiné-Dade, para tudo militares, tudo polícias de Guiné-Bissau, para acompanhar esse direto, porque não é para sério esse problema que tem na Força Armada e com a Polícia Unida. Chega um momento e tem que tirar para a rua, para a gente buscar a solução viável de poder resolver esse problema, não com a Polícia Unida. E para falar, um forte abraço na Bahia para todos os filhos de Gabo que são espalhados em diferentes cantos do mundo, que nos acompanham neste preciso momento, embora que tenha aqueles que não estão a compactuar ideologia e tenha aqueles que não estão a compactuar. Bailo na Inglaterra, meu irmão, você tem um abraço fraterno na Forciano, a partir de Marrocos, comunidade guinense no Marrocos, você tem um abraço fraterno de Guiné-Dade. Para falar no Bahia ainda, para tópicos de tudo que não disse vós, depois para não entrar no assunto, cabe cada refletir. Meu tio Abbas Balé, homem mais basovo de Luxemburgo, com ele então, gente de pão com a pirada. Enfim, a luta continua para o desenvolvimento de Guiné-Bissau. Por gentileza, vou partilhar direto, massivamente, para gente por ouvir. E tem a opção na base, na boa direita, compartilhar, senta dedo no ataque, partilhar, mandar para acompanhar no WhatsApp, Messenger, na Instagram e todas outras plataformas de rede social para a gente se ver como Leopoldo está ao vivo e não bem para pior problemas que estão acontecendo na Guiné-Bissau. Tópicos que não entram nele, gosto primeiramente ainda no papel de Marcelino Ntupé, advogado Marcelino Ntupé, David Naforna, minha irmã grande na Inglaterra, Pedro Sousa Correira, vos tudo um forte abraço. No papel de Marcelino Ntupé, que gente se papel dele dias tudo. Não é papel desse. E também não é bem papel de julgamento de militares. Julgamento de militares que prendido, que acusado, que está na tentativa Exatamente. Julgamento de militares que não julgaram, que acusaram o caso 1 de fevereiro, tentativa de golpe. Eu falei na julguei dia 6. Não há bem papel ali, não atribui responsabilidade a quem deve ser. Porque, e tem um problema que são as Forças Armadas, gente não tenta calar com ela, é que pode calar com ela. Tomás Delgado Pinto, a minha irmã grande, você tem um abraço a partir de, creio que está na Suécia, né, se não me engano. Você tem um abraço fraterno. Não há bem papel também de outros assuntos, gente que condena e aqueles que têm dúvidas sobre esses assuntos, sobretudo a mim, Leopoldo. Ostaz Lamine Touré, minha irmã grande na Alemanha, você tem um abraço.
gosto tio de bu direto, bu tá sensibilizadinho, diz, por mais que não seja malvado, não tem calma, Deus. Quem que é muçulmano, para te seguir, os tais lá, miniature, e tá disse, bom exemplo para a comunidade muçulmana a nível nacional e internacional. Isso não está falando na Guiné-Bissau, a nível do mundo. Não há bem papel de Marcelino Ntupé, esse que sei, e domina centro de debate de comunidade guineense, na outras partes do mundo, sobretudo diáspora e Guiné-Bissau, com uma história como se e cá assim. Mas, enfim, é bom para nós esclarecer. A mim, Leopoldo, não tem dúvida. A boca não bem, não pensa, vou acompanhar essa declaração e não bem passar de para boa na íntegra. Porque e tem coisas, a mim, como sendo ativista político, sendo guineense, ora cá, a mim, tenta orquestrar uma coisa, não está põe na minha cabeça de comer. E tem gente que vai à escola. E tem gente que vai à escola, nunca por enganar, mesmo que alguém que vai à escola, nunca por enganar de qualquer maneira. E não tem que deixar as coisas de, como ele falou, de politizar certos problemas, essa polarização política e na dana na sociedade. Porque a boca de Marcelino na papia, que notícia que dá que dia aqui prendido. Se bobin sinta para analisar, sinceramente, meus irmãos, e na tisse um grande sombra de dúvida. Bota acaba para punta bu pessoa de bom. Porque dentes na contraria outro, desnecessariamente. Pânico que está criado através de falsas informações. Inaceitável. Mas, primeiramente, ainda antes de não começar, e bomba, na pedir de favor para Domingos Simões Pereira. Eu não sei como é novilha. Seguintes novim. Afinal das contas, hora que nós estamos no debate, tudo está na batota. Juvenal Osvaldo, Beto, El Magno, Fernando, disse que não debater de última plateia, e você tem abraço fraterno de identidade. Inclusive, Fernando, e bomba para o vinho direto, na passa aqui reportagem, e tem pergunta aqui facinho, daqui atribuir, não respondi, e atribui responsabilidade para a direção superior de APU, como aquele é responsável de APU, porque Juliano Fernandes, na altura, era o ministro de Interior, Gossi Castanha APU, e funda esse partido, nome de Colí de Guiné-Bissau. Nobi ainda declaração de Marcelino Ntupi, assim notou que não avança para explicar a voz par e passo que está em causa. Nobi declaração de Marcelino Ntupi. Homens armados na sua própria casa acusa um dos chefes da segurança do Presidente da República de ter comandado o ataque. O segurança acusado, Tcherno Bari, negou o envolvimento na agressão. O advogado Marcelino Ntupé diz ter sido agredido e espancado por homens armados liderados por Tcherno Bari, vulgo Tcherninho, um dos chefes de segurança do Presidente da República. Dupla cabine de cor branca. Bom, a viatura chegou, o Tcherninho desceu com um dos elementos. Afinal, estavam 5, incluindo o condutor. Via o rosto mesmo do Tcherninho? Não, ninguém mascarou. Todos estavam... Ninguém mascarou. Segundo Marcelino Ntupé, antes da luta corporal, o segurança lhe teria colocado algumas questões. Se eu soube com quem estou a falar, eu disse não sei. Disse, está a falar com o Tcherninho. Quem é que autorizou produzir aquele vídeo? Estava a tratar de que vídeo? Esta questão que eu coloquei. Qual é o vídeo? Nem respondeu a questão e começou logo a dirigir a mim. A intenção era neutralizar-me de imediato e levar para onde quiser, onde entendem. O advogado de 18 dos 25 suspeitos no ataque ao Palácio do Governo diz conseguir arrastar os invasores para dentro de casa, onde foi depois batido com arma na cabeça. Aí que conseguimos enfrentar uma rixa grande que durou mais ou menos 15 minutos. O Tcherninho tirou pistola para disparar. Logo a arma caiu, um dos elementos recuperou a arma e conseguiu dar-me na cabeça. O causídico diz que foi levado para a viatura, algemaram-no e levado para cerca de 400 quilômetros de casa, mas que durante o caminho fora colocado outras questões. Qual é o militar que eu tenho confiança, que me tem mandado para insultar o Presidente da República?
Primeira questão que eu vou responder. Eu vou responder no caminho se eu sou responsável, sou eu que manda na Balantas. A RTP África falou com o segurança do presidente da República, Tcherno Bari, ou Tcherninho, refutou todas as acusações. Essa que em Sabanel não fazia ontem, bem dado, bem quente, caiu na liga, então eu já não falei na minha casa. Bem, mas ouvi como eu vou falar, mim. A minha pessoa já trabalha, não sei na que gente sofre. E esse que a mim se vi, e esse que não está fazendo, é tempo livre. Mas isso aqui na perigo, para bem broncar essa história. Não sei que tem problema com esse minhário e Tcherninho. Marcelino Ntupé é um crítico das ações do atual regime. Ok, irmãos guineenses, pensa Bobi declaração. King Papia e Marcelino Ntupé. Repito, King Papia, advogado Marcelino Ntupé. Esse problema, e fala Tcherninho baixa casa. Tcherninho, que gente se conhece, alguns que a conhece, não tenho certeza, e chefe de segurança do presidente da República, general Umaro Sissoko Embalo. Meus irmãos guineenses, boa declaração drito, a boca de entrar agora, se alguma vez entrar depois, ou por bem ou bem. Mas não pensa boa de vídeo na rola, e depois, a minha própria ensina, bem posta vídeo, para ter a conclusão de gente. Nunca me estive a postar vídeo, desde antes, ou como é que eu falar, antes ontem da noite, nunca me estive a postar vídeo, desde ontem, mistiba para e depois coisas têm contorno de debate para a gente se fazer análise, porque aonde me fica na pensa entre ontorias que aonde me pensa refletir de uma obscura declaração a mim cá precipita a mim que alguém que está obscura se encanta precipita para nada. Primeiramente, a mim Leopoldo não condena qualquer que seja ato de violência, tanto a favor ou contra, a boca ama a democracia, a boca ama a democracia, tem que condena qualquer que seja ato desse. Mas uma coisa é certa. Duas coisas que estão diante. Essas e de coisas. Exatamente. Essas e de coisas que estão dificultando a gente na Guiné-Bissau. Repito. E de coisas que estão dificultando a gente na Guiné-Bissau. Não há manga de problemas que acontecem na Guiné-Bissau. De que eu estou já, alguém está falando, meu advogado. Mas não vai fazer política. Cuiam coisa. Advogacia que fazia política e duas coisas diferentes. Botem que cuide um que bom nasci. Botem que cuide um que bom nasci. E duas coisas amplamente diferentes. O capulho não está nada. Porque uma já manga de exemplo da história. Manga de exemplo da história. Próprio que advogados do PAGC. Próprio que Otávio Lopes. Otávio Lopes, esse exemplo que nada. Otávio Lopes. E um alguém espetacular na área de advocacia. Aquilo é esse praia. Aquilo é esse praia. Não me sonou como esse praia de céu. E conselho. Esse vidrito. A minha casa ali vai falar, não é defender Tcherninho. Não. E, Belmiro, só um momento, senão não vim para o raciocínio. Pera, nada um minuto, só um momento. A minha casa ali vai falar, não é defender Tcherninho. Não. Na Guiné-Bissau é que tem pecador perfeito. Ou no mundo. A nós tudo. Nós está sujeito a erro. Porque estranho. Marcelino Papia na rádio. E Papia na rádio. Sim, pensa. Não daqui fala de Kuma. E na Suta Tcherninho. Olha que vídeo. É Mandangel. Não daqui fala na Suta Tcherninho. Se põe aquilo na face. Guita estava na marcha. Tcherninho aparece na marcha. Que marcha que é fazer para homem. Como homem cortado sexo. Sim, para ser mulher. Acho que na Prabis ou na Nunde. E depois, diante de alguns homens juntar, jovens, essa aí protestar, e Tcherninho aparecendo aqui, protesto aqui da declaração à RTP África e própria imprensa nacional. Bom, a minha modesta opinião, primeiramente, ainda não é desejar rápidas melhores para que tal senhor concordado sexo, um condene, como é que eu podia falar? Não podia falar, e violência, mas é problema de homem que me engano. Um condene aquilo, mas a minha Leopoldo. Nunca nunca compactou aqui que marcha. Gente mandando coisa de lá não fazer marcha, não fala não. Nunca até entra na história. Essa é a coisa que pertence. Mas nunca não vai desacreditar a luta de outros. Não prefiro respeito a essa luta. Não fica só na minha canto, nunca lá. Ponto final. Sim. Marcelino Ntupé sinta na rádio. Bumbulum. Não tem aqui na papia. Fala e na panhal, e na permil, e na fazer, e na fazer, e na fazer. Tudo bem. Aquilo aí é bom, Tcherninho, homem, é bom, homem, vou punir contra, vou fazer. Mas, pá, acho que de noite.
E bem aconteceu, ainda que gente, Marcelino Ntupi fala Gintes Bicycle, inclusive e Tcherim. Justamente queria próprio que as coisas aconteçam. O que é que acontece? Nós é na imprensa nacional, imprensa internacional. Então, se bem série de notícias que tem na Gintes, o que é? Que falar de como homens encapuzados vai casa de Dr. Marcelino Ntupi é sequestrado, onde é que viola esse direito? Eu falei, isso está até se mulher grávida. Vou seguir só minha raciocínio, minha nível de raciocínio, minha, como eu poderia falar, vou seguir só minha pensamento, minha raciocínio. Se está errado, vou falar se está errado. Roda a peste ali. Não dá que a gente fala de como Marcelino Sutado. Ela mula leva, é que se me que leva. Minha irmãos, Marcelino Ntupi e que menino. Marcelino Ntupi e que menino. Não para, é brincadeira, nós estamos a dividir nossa sociedade. Nós estamos a dividir nossa sociedade. Nós estamos a criar problemas, nós estamos a criar ódio. Marcelino Ntupi e nunca e camiste sumido como ele está fazendo política, ele político. E está visto capote de advogados e não engana, a gente não fala ele é advogado. Ele é advogado. Tira a camisa de advocacia, vou visto a camisa de política, vou fazer política. Para coisas funcionam, não disse coisas bem claras. Marcelino Ntupi, desde passado, ele era de Engasibisi Contonecedo da PU ou não. Marcelino Ntupi e conselheiro, foi conselheiro de Nuno Gomes da Bianca. Acredito que de momento ele ser mais conselheiro de Nuno da Bianca. Ele da PU, PDGB. Depois que a PU disse de fazer aliança, ou seja, disse como é que eu falo, acordo que tem com o PAGC e bem juntando uso de novo acordo que Nuno da Bianca ser o primeiro-ministro. Marcelino Ntupi decidiu ficar nesse lado. Mas a boca está sendo líder de opinião, ou comentarista, ou ser comentarista permanente de um rádio. A mim nesse lugar, esse que é que está na papel, a mim no lugar de Marcelino Ntupi, nunca encana vai bater declarações na rádio incendiadoras. Não chama nome direto ali. Jornalista, acho que está entrevistando Marcelino Ntupi, Daltarim, e Daltarim, se está errado, vou falar assim. E Daltarim de rádio Bumbulum. Daltarim, na passado teve problema com Mário Fambe. Porque papel é uma coisa, Mário Fambe que sente bem. A nós tudo não é fatos. Fatos tem, notícias tem, coisas ficam e fica gravado, e criptografado e gravado. Daquele Daltarim, e papel é uma coisa que corresponde à verdade a Mário Fambe, aquele apontado. Isso é bem para ver na rádio como a Mário Fambe agrediu. Mário Fambe vai queixa dele. Tudo jornalista, tudo gente de PSGC, sei como não, Mário Fambe não agrediu Marcelino Ntupi e não ameaça Marcelino Ntupi. Mário Fambe, que é um dos vice-presidentes do PRS. Mas Mário Fambe cuide o caminho legal que vai e queixa de ele Daltarim. Daltarim de rádio Bumbulum, que está entrevistando Nicolau, que está entrevistando como Marcelino Ntupi. Mas ele Daltarim, as coisas que Marcelino Ntupi está papia e está segundo de papial. Nenhum jornalista que atuou faz crítica. Se não faz crítica, tem que ser de boa inteira responsabilidade. Logo, tudo que aqui me disse papel, é que eu papel, e está fingindo que toca Marcelino Ntupi, para Marcelino Ntupi papel. Porque Marcelino Ntupi tem aqui autoconfiança de como a mim balanta. Tudo se balanta tocado, então o problema não tem. Agora que tem entre questões exato que a mim não explica. Que mandam grava áudio, não solta, um colega, Jean-Luc Mendes, pegar ali e põe a fotografia e fazer o vídeo, outros acham como a mim que fazia ali, cami. E Jean-Luc e postaliza nessa página. A mim simplesmente solta no áudio. Porque a mim, pelo facto, a mim, Leopoldo, não ser do balanta, lei que está dando direito, da mim cria confusão, cria instabilidade no país. Porque Marcelino Ntupi binda em papel na rádio, Daltarim que entrevistava. Daqui papel, coisa de bote a candé. Marcelino Ntupi papel, coisas mais graves que acontecem na Guiné-Bissau. Coisas mais graves e disado. Daqui falando como é, e na panti, panti, cabeça, se bote a candé brinca, é na panti, panti, se cabeça, baquinho. E papel, bote na altura, e era ministro do interior. El Marcelino, e fala como é, se indiguinte na minha sala, e fala, é na panti, panti, cabeça de bote a candé. Mas qual é que tá dando Marcelino Ntupi? Um advogado, na pensa, na panti, panti. Toco também ao público, bude declaração, na fala como é, se contra é matar o seguinte, tocou, buna panti, panti, cabeça de alguém. Lei que tá dando ninguém que direito. Minha irmãos, lei que tá dando ninguém que direito. Sobretudo, a hora que fala, a boi comentarista de um rádio, buta cedo na líder de opinião. Tisse críticas, botisse solução.
Tisse críticas, bu tisse solução. Porque o cara tisse crítica, bu tisse solução. Tisse crítica, bu mostra solução. Marcelino Ntupé, a mim nesse lugar. Que é que não deve de faciba? Marcelino Ntupé, nesse lugar. Não tem que ser uma líder de opiniões válido. Críticas, regime. Fazer uma espécie civil como uma governar para o povo. Mas se quer incendiar ódio. E quer pensar como vem balanta, tudo balanta que tocaram, já é problema. Não. Qualquer balanta que arranja esse problema, irresponsável desse problema. Ninguém cana vai entrar lá. Ninguém cana vai entrar lá. Daí, outros não falando de como... Leopoldo, o colega sutado para atuar regime, que, assim, que história? A mim se vê de que problema perfeitamente, desde início até fim. Bom lembrar de direto. O que dia prova que Carlos, que ele tem um problema... Que ele é eles vai violar eles na presidência da República. Mil, não faço direto, não falo na paráfase, não fica quase 2 meses nunca faço direto. Bem, volta a fazer direto. Só o que é reconciliar, porque tem gente que faz eles é reconciliar. Tanto Carlos, que é Bassane, que Carlos Sambo, é reconciliar com o presidente da República. Mas vou olhar. Canto viaja que está junto. Vou olhar a fotografia. Tanto que ele é o Carlos, canto viaja que está junto com o presidente. E uma coisa que aconteceu, nós tudo não condena. E papiado publicamente, a mim bem ali, não faço direto. Quem que coia minha direto? Eu falei, coia minha direto. Na rastal, mostra a voz. Não condena aquilo. A mim, primeiro, quem disse que condena aquilo? Não fala, nunca luta para aquilo. Nunca luta para aquilo. Por mais que não pude ter problema, não sinto no papel. Aquilo é que solução viável. Mas Marcelino Ntupé, peca usa de comer ele balanta. Ele quer ser balanta mais que qualquer um. Porque e papiar não? Se você toca balanta, problema não tem. E fala, ele se tocar, cabeça de bote a candela, panque, panquilo. Onde é que você quer as autoconfiança? Ele, Marcelino Ntupé. Dois. Marcelino Ntupé, Billy e papiar. E fala, Nuno não é bem envenenado. E fala, através do ar-condicionado. Até o Nuno está de vida. E não respira. Nuno está de vida e não respira. E um curso grave, estado de inadibre processalba. Próprio Nuno Labião, como sendo o primeiro ministro que cedo. Porque Marcelino não topou para acusas mais graves. Nada que aconteça. Minha irmãos, ora que alguém está na mentira. Botar se prova como é e na papia, mas está na mentira. E coisas que até ainda. A mim tem a plena certeza de como Marcelino não topou. Esse que papia. Nem se quer pedir Cherninho desculpa. Nunca falar para pedir Cherninho desculpa. Sei lá, se acusá-lo ou não. E cabe também Cherninho para seguir trâmites legais de abrir processo contra ele se miste, se contra, se uma maneira que isso fala assim, e fala ele camati, ele estava na trabalho, nesse cobo, a declaração, passa vídeo ali, de Marcelino Ntupé, e essa reportagem de RTP África. RTP África. Para espanto, Marcelino Ntupé, olha a minha coisa, ele fala, Leopoldo Lucano condena, fala, condena que? Nunca se vende a que faz, como é que não condena? Marcelino Ntupé, bem papi, a mim nesse lugar, eu prefiro ficar bem em silêncio, porque, e da sombra de dúvida, minha irmã, você que era assassino, por mais que o burro, botar refletir. E falar, homens encapuçados, como é que é o de Marcelino Ntupé? É sultão, é lambol. Ele é bala, é que se me daqui ele é bala. Eu falo, até esse mineiro que está grávida, sultado. Acabou de esquecer de como, gente está meca burro, gente está procurando sempre. Eu falo, Marcelino Ntupé. Eu falo, Marcelino Ntupé, tem traumatismo craniano. E como é panha na cabeça? Minha irmã, como brinca que é? Quem que tem traumatismo craniano? Que está à vontade de um dia para o outro que ia acontecer que para o Holanda, para o papel à vontade. Tudo quem que soltaram na Guiné, quem que violaram esse direito, não estou aqui fotografia que pude, onde é que mostraram aqui os tudo, Marcelino Ntupé nada. E colado só um penso ali na cabeça ali. Que colado. A mim também tem minha gente. Vamos procurar se no hospital militar. Até é tiga. Na gente que atenderam. Nunca não falei com a Tcherninha Santo, nunca saí para defender A ou B. Mas o que é certo e para ver a verdade, minha irmãos, não para criar ódio. Não para criar ódio. Como é que é possível para Marcelino Ntupé bem e na declaração falar de como que gente que está encapuçado? É bem é tiga que nós firma a base, ele firma na varanda. Porque se explicação aqui, papai, na posta vídeo, bora bem olhar tudo. E fala que elas bem etiga, é firma base, ele firma na varanda. A boa, a mim olhar como a gente bem para mim na minha casa de mim. Nunca está armado. Que gente está armado? Não olhar de 5 gente. E fala, vai ler 6, mais conditor 6, mas não tem conditor real não. E fala de como aquilo etiga, é na papel, inclusive, estou com o Tcherninho e fala, ia me Tcherninho, que vídeo que o papel de vídeo? E fala aquilo, cal vídeo. Depois, pega com isso aqui, discussão.
5 de intermário não vai para a guerra com alguém. Bota lebas 15 minutos. 15 minutos. Aquilo que Marcelino não topou falar na declaração. Ele leva 15 minutos na guerra que gintes. 5 gintes armados. Até o ponto de Cherninho tirar pistola para vai fuguear. Pistola que aplica aí, outro cu de pistola e coquilo que ele só na cabeça. Quer que manda aqui um cu de pistola que fuguear? A mim se viu que não vai apanhar adversário, não vai dizer pistola cai. Minha irmã, por favor, não põe cabeça em lugar. Cano bata sete entrando certos problemas. Cano sete entrando certos problemas. E depois buguear aqueles. Acaba botou aqui gente bem, é bem armado, para bem, bem guerra. Botar rastear eles ainda, vou tentar rastear como é pega eles. Mas tenta de um deles. E de leve eles, tem lá dentro. E vai aqui, como aqui, rixa, que serve, que guerra, aqueles 15 minutos. Depois, para aquelas dominar, até Marcelino não tem pecado, tipo força aqui dele. Para aquelas dominar, e lambu que gintes, ou seja, para aquelas dominar, é lambu, é pula caro, é ainda aquela distância de 400 quilômetros. Aquilo aqui fala, 400 quilômetros. Naquela parte de Guiné-Bissau, como não é ainda, 400 quilômetros. Não quero falar de largura de Guiné. Porque, por exemplo, para você sair com sal de Porto Pindigiti, tipo, você vai ter lá para Tanaf, como é que fala? Tanaf, o passa farinha para vai Bucamba, para vai aqui lá. E que chega nem 300 quilômetros. Para você sair agora de Bruntuma, para vai ter lá na Varela, lá, ou Suzana, de leste para norte, mais comprido, que chega nem 350 quilômetros. E que chega nem 350 quilômetros. Como é que é possível para a Bui andar, alguém andar com 400 quilômetros? Aquilo que mandamos falar na minha publicação. De acordo com a explicação de Marcelino Ntupé, se assim for, isso significa que Marcelino Ntupé é largado no território de Senegal ou no território de Guiné-Bissau. Na que mesma hora, como é que é possível para Marcelino Ntupé andar, estou aqui em Tiga-Bissau, na que mesma hora em Tiga-Bissau, e está com o Sabai Mas diretamente para o hospital militar? Estou aqui, estaria entrado no hospital militar e tenho traumatismo craniano. Traumatismo craniano. Traumatismo craniano. Não naquele áudio. Áudio médico que não mostra como Marcelino Ntupé tem traumatismo craniano. Porque a mim também faço meu trabalho. Não tenho nenhum aeroporto secreto. Só pega o telefone, liga, eles vão falar. Minha gente, se bobeira na terra, não precisa se evitar. Você está bem sim, vou para uma boa nota. Mas como é que é possível? Um coisa é certo. Um papel é esse. Gente fala, não, Leopoldo. Mas ali no Tupé me se fala 400 metros. 400 metros que me se fala. Minha irmã, Marcelino Tupé é burro. Na papel, na viva voz. Marcelino Tupé tem a coragem de sentar na rádio e transmitir opiniões na rádio. Como é que ele tem a coragem de sentar microfone se diante com a câmera de filmagem? Ela entrevistava o Marcelino bem falar com ele no comitê. A hora que na papel na rádio, que está comitê. E está papel limpo, pus. Sim, gagusa. E está papel limpo, pus. Como é que ele vem parar o microfone? E está comitê. O papel não é gente de peixes, é que está a fazer aproveitamento da notícia. Ela fala, não, e foi um lapso. Lapso na quê? Que lapso? Que lapso? Se ele, Marcelino, não pega papel, porque jornalista que entrevistou, cada vai falar não e falar 400. Que Marcelino papia? Que ele quer revelar? Depois, depois que eu falei com uma. Vim fazer a segunda publicação, onde fala não, Marcelino Ntupé, e lapso aqui, como fala, mas que gosto bom vira mais bona, fala mais como é, e lapso, lapso. E vira fala não, que ele é lapso. Gosto. A língua de como essa não atribui responsabilidade a jornalista de RTP África que entrevista Marcelino Ntupé. Ela fala, não, que ela tem que cortar aqui reportagem. E se vira como Marcelino Ntupé é ara, então tem que cortar aqui que reportagem e tenta dizer como que não passa alma. Para ver como Marcelino Ntupé e foi vítima. Mas como assim? A missão é jornalista. Nunca sei de jornalista, não é nenhum exemplo. Só me jornalista. Marcelino Ntupé, que é aqui papi? Aquilo que não vai revelar, não vai falar como yes, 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 não. Entendeu? Plena certeza como olha Marcelino Papia é mostrar tudo reportagem. Hein? Porque e tem parte que Marcelino não fala, é falar, é Guindes bem encapuçado ou não? Ele fala, não, que mas que é bem encapuçado? Um olhando em eles é olhando. Um olhando em eles é olhando. Como é que é possível alguém tirou, alguém levou 400 quilômetros naquele canto de Guiné para você sair de Bissau, que capital? Para vai até a fronteira de Bruntuma, para cá para vai para Guiné-Conakry. Para você de Bissau, para vai até a fronteira de Guiné-Bissau, no setor de Pirada, que chegou nem 300 quilômetros. Que chegou nem 300 quilômetros. Mas aquilo que está em causa. Gente não fala, não, não tem que condenar, não tem que condenar. Tudo gente tem que condenar, sim. Violência não tem que condenar. Outros não falam, não, Marcelino Ntupé, regime que está na perseguir. Marcelino, e caos que está na papiés. Marcelino está na papiana emitir opiniões.
Bairro Rádio ataca tudo e todos. Aquilo que deve ser o papel de Marcelino, não sendo sincero, não conta outro bardalho. Marcelino, ele como sendo comentarista permanente de Rádio Bungulu, que aqui tem que fazer, e tem que ser o líder da opinião, ter sua opinião válida. Critica regime, botisse solução. Critica, botisse regime, solução. Mas, gosto já, se me fala lapso, me vira, me fala, porque a mim, que langada segundo, minha Facebook de minha televisão. Que langada segundo, minha Facebook de minha televisão. Comentários, sala quase, tinha 200 e tal comentários com ele. Outro fala, não, e me se não fala metro, e me se fala metro. Como é que é possível, Marcelino, entrevistar com tudo sinceridade? Marcelino está sentando na rádio e para piar vontade. E está para piar vontade, e está parado no microfone e fazendo pergunta e responde como deve ser. Como deve ser, e está como deve ser. Como é que o jornalista não vai entrevistar? Marcelino está falando, não, que me levaram a distância de 400 quilômetros. Me deixaram, me largaram lá. Naquela hora, Marcelino está ainda e volta mais para a Bissau, diretamente naqui, com a mesma hora. Minha irmã, 400 quilômetros. E cá 400 milímetros, não. Um advogado. Se fosse processo judicial que ele, Marcelino, ainda relatava, nunca é cara vai falar com 400 quilômetros. Ele é para beber como deve ser, se fosse processo. Um advogado, quer saber que aqui que 400 metros. E quer saber que aqui 400 milímetros. E quer saber que aqui 400, como é que um professor próprio... sinceramente, minha irmã, não pare a brincadeira. Não pare a brincadeira. Porque esse... A boca tormenta condenas, boca tem como. Porque depois que a declaração de Marcelino bem, não tem plena certeza. Alguns que de peixe aqui não fazem aproveitamento dessa. Um papel em outros. Outros falam, Marcelino queimando na mala e cadê o papel assim? Quer dizer, é mesmo para Marcelino infernizava. Mais assunto ainda. É mesmo para Marcelino infernizava. Mais assunto ainda. Mas o que é certo, a mim confia em Deus. A mim crente, evangélico, confia em Deus. É, religião, Deus e um som. A nós tudo, Deus e um som. Tanto muçulmano, cristão, evangélico, ortodoxo, não importa a boa de que é. Mas não tem medo de Deus. Não põe Deus em primeiro lugar, não tem medo de Deus. A mim, Leopoldo, não tenho plena certeza, não escrevi ele mais aos, volto a escrever para amanhã. Me fala de como? Não tenho certeza que certo. Tarde ou seja, ainda tarde até. Marcelino Tupé, nem sequer pedi carinho, desculpa, ainda bem pedi povo, desculpa. Porque dentro dele, e cada sinta vontade, esse nascer do curso que não é incomodado. Pois é um advogado que deve defender a verdade. Um advogado que deve ser uma detentora de verdade, não inventa mentira. Dentro do babu, cada sinta bem. Hoje eu noto aqui, tira, como nasce Facebook. Que é o Facebook de Marcelino Tupé? Que é o Facebook de Marcelino Tupé na aula? Que escrevi agora há pouco, que é o Facebook de Marcelino Tupé? Como eu noto. Um rapaz fala de jornalista que entrevistado. Mas a mim não chama o nome de jornalista. Não chama porque é alguém que tem respeito tio para ele. Gosto era botar responsabilidade de que jornalista. De como aquilo ele cortava aqui parte, onde que Marcelino Tupé fala 400 quilômetros, ou seja, que gente que bimba, que gente bem encapuçado, tem que anular aqui reportagem para tornar fazer uma nova gravação. Porque é gravando ele, Marcelino Tupé, é filmar, é que vai ouvir Cherno também. Cherno contando como, Cherninho que aqui fala, a gente olhando o vídeo e falando como ele está nesse carro e que hora de problema, e na trabalha nesse carro, a gente não liga. Ali vídeo na pôr, gosto esteja quase 1.200 e tal pessoas que na jubi, na pôr vídeo para bobe. Essa conversa de Marcelino Tupé, para bobe conversa de Marcelino Tupé, reportagem da RTP África, é Cami que fala. Gosto de falar, não, Iara. A Bona Baiara na deu uma declaração muito séria. Com esse vídeo, meio de 25 polêmica. Bona Baiara na deu que declaração. Não, e cá, amigo, papel. E cá, porque bota bem na fala tudo com o seu Leopoldo. Desarmados na sua própria casa, acusa um dos chefes da segurança do Presidente da República de ter comandado o ataque. O segurança acusado, Cherno Bari, negou o envolvimento na agressão. O advogado Marcelino Tupé diz ter sido agredido e espancado por homens armados, liderados por Cherno Bari, vulgo Cherninho, um dos chefes de segurança do Presidente da República. Dupla cabine e cor branca. Bom, a viatura chegou, o Cherninho desceu com um dos elementos. Afinal, estavam cinco, incluindo o condutor. Via o rosto mesmo do Cherninho? Não, ninguém mascarou. Todos estavam... Ninguém mascarou. Segundo Marcelino Tupé, antes da luta corporal, o segurança lhe teria colocado algumas questões. Se eu soube com quem estou a falar, eu disse não sei. Disse, está a falar com o Cherninho. Quem é que autorizou produzir
aquele vídeo. Estava a tratar de que vídeo? Esta questão que eu coloquei. Qual é o vídeo? Nem respondeu a questão e começou logo a dirigir a mim. A intenção era neutralizar-me de imediato e levar para onde quiser, onde entendem. O advogado de 18 dos 25 suspeitos no ataque ao Palácio do Governo diz conseguir arrastar os invasores para dentro de casa, onde foi depois batido com arma na cabeça. Aí que conseguimos enfrentar uma rixa grande que durou mais ou menos 15 minutos. O Cherninho tirou a pistola para disparar. Logo a arma caiu. Um dos elementos recuperou a arma e conseguiu dar-me na cabeça. O causídico diz que foi levado para a viatura, algemaram-no e levado para cerca de 400 quilômetros de casa, mas que durante o caminho fora colocado outras questões. Qual é o militar que eu tenho confiança, que me tem mandado para insultar o Presidente da República? A primeira questão que eu vou responder. Eu vou responder no caminho. Se eu sou responsável, sou eu que manda na balança. A RTP África falou com o segurança do Presidente da República, Tcherno Bari, ou Tcherninho, refutou todas as acusações. Essa que estava nela fazia ontem, me dava de mim, que está aqui na liga, então eu já não balança na minha casa. Bem, mas ouvi como vai falar, mim. Não fazia trabalho, já não vi gente sobra. E essa que a mim se vi, e essa que não está fazendo, no tempo livre. Mas isso aqui na perigo, para bem broncar essa história. Isso aqui tem problema com esse menino e Tcherninho. Marcelino Ntupé é um crítico das ações do atual regime. Bom, meus irmãos, me pensa bobi. Essa é a segunda vez que anda passando. Tira-me conclusão. Tira-me conclusão na tudo. Tira-me conclusão na tudo. Tira-me conclusão. Na história. E calma que papia. Quem quiser até que entrevista Marcelino Ntupé. A mim Leopoldo não condena qualquer que seja ato de violência. Tanto a favor ou contra, nunca pude fazer aquilo. Mas como é que alguém na cidade e puro na carro e levar 400 quilômetros? Na mesma hora, ou não pude falar, na mesma minutos, você está dentro de Bissau, toco até chegar ao hospital militar para entrar. Meus irmãos, não pensa. E está falando, independentemente de questões políticas, nesse assunto, e não se vê como tem, como algum poder falou, não se vê como tem aproveitamento político, mas o mais, como algum poder, mais engraçado nessas coisas tudo, mais engraçado nessas coisas tudo. E Domingos Simões Pereira, a hora que me chama assim, uma menina fala, não, só quer ter meu nome Domingos, quando se sente bem, mas Domingos tem que te chamar, porque Domingos, teatro que está sendo, não é para piar direto, teatro que está sendo, a boca usa a conta, boca para para pensar. Depois botar Billy para bem falar com uma boa condena, sabendo que a condena vai de assassinato, de que alguém tirado vida. Não está a falar o caso de Demba Balé, alto dirigente do PRS, Partido da Renovação Social, e matado com faca. Polícia monta punhal e monta punhal na arma e fedir ali na garganta e doglado no sangue frio. Domingos Simões Pereira, está bem falar gente como e na condena e que condena aquele outro. Calque moral que tem. Calque moral que tem. Um punta. Minha irmã. Calque moral que tem. Se não passar, Domingos Simões Pereira com o Aristides Gomes para ser o primeiro ministro de Guiné-Bissau. Aristides ser o primeiro ministro. Aristides Gomes. Aristides que bem não queria que deve me matar e não fazer conferência de imprensa. E não fazer conferência de imprensa. Epa, é coisa sem lembrar ali, tá bem, irmãos? Coisa de demba. Não é que a Aristides fala de como? Polícias cumprem que ser profissionalismo. Polícia mata alguém. Polícia mata alguém. Polícia mata alguém. Polícia chuta gentes. Polícia humilha gentes. Aristides Gomes também falando de como? Que nós cumprem que ser. Que nós cumprem que ser profissionalismo. Né, irmãos? Só um momento, só um momento, só um momento. Vou desculpar alguém que na chamamba é que assim como está ao vivo. Como é que é possível para o Aristides Gomes? Porque o cara me falando Aristides que é dirigente do PGC. E dirigente do PGC?
Antena provas na pulle para mobi. Conversa da Cid Bonoyan, mané que boi aquilo da Cid Bonoyan. Ainda que a Cid Gomes vinha falar de como polícia cumpre que seu profissionalismo. A alguém matar, um beijo, boca condena. Boca condena. E a domingo, Simões Pereira, até a data presente da aos mané que anda papiá. Talvez, é por bem vender documento, é mandado, depois leva lá domingo, Simões Pereira, o PGC condena a Bajé. Direção Superior do PGC Catiar condena a morte de Demba Balde. É dias. Ou seja, em que completando uma semana. Então, aqui vídeo posta, não é que Brema, como não é que Fernando Dias, atual dirigente do PRS, está na condena que ato. E condena. Canal esqueci de como? Gente soltado. Gente soltado. É que manda a palavra que tem poder. Pensa na manhã. Gente humilhado. O próprio atual ministro de Finanças, que lide o ver até, soltado, é também lide, põe na cara, acaba a fotografia, ele fala, pode humilhar, isso é marcha e humilhado. É fácil. Suta gente, lança gás lacrimogêneo, tira a vida de alguém, boca condena aquilo lá. Domingos Simões Pereira, pensa, não siga uma boa de humilhar, através do perfil falso. Ele é de humilhar. Domingo está jubim. E pegando o que mais gosta de jubim, se direto ia-me. Eles próprios de PGC, eles que matam o Lene jubim. Basta me falar lá para se direto, até lá ainda tudo está preparado. Não prepara que é que é na bim, que é na bim papel, para não vai desmentir. Porque se parar, esse que é mentira. Arrecidos Bill, Fernando Dias, Fernando Pedro Dias, que mantém o último debate que me facilitou. Daqui falando como ele atribui responsabilidade a Arrecidos, a Pu, para Juliano Fernandes, que era ministro era ministro de Interior. Mas eles que se comandam aqui conferência de imprensa, Arrecidos que papia, Juliano Fernandes se está ao lado. Arrecidos Gomes que papia aqui conferência de imprensa. Daqui fala, polícia cumpre que seja formalidade. Demba Balde que é matado na marcha. Gente de Lambu, Demba Balde é bem matado dentro de mesquita. Pelo menos que tenha moral. Ou para o respeito da mesquita. Porque ele é casa de Deus. É casa de Deus. É casa de Deus. Desse pé que é condenado. É que é condenado a morte de Demba Balde até data presente de Aos. É que é condenado. Gente está falando, não, como está confundindo coisas, tudo em violência. Como a minha está falando, como a PGC é um partido de sangue, um partido sanguinário. Outro está falando, como não, Leopoldo, tem que ter orgulho de PGC, para Deus matar. Ora que essa coisa cai na minha cabeça, não é que não falando tem orgulho de PGC, não tem orgulho de PGC, não tem orgulho de verdadeiros combatentes de liberdade da pátria. Não tem orgulho de verdadeiros combatentes de liberdade da pátria. E com orgulho de PGC. Porque PGC escraviza gente, é matadintes. PGC é mais matadintes do que Tugas próprio que não luta contra eles. Como é lá para piar lá passado? É história, nós tudo não se vê. Até data presente, PGC não mata. Não mata. Não desce moral de democracia. Não desce moral de democracia. Não desce moral. Não desce moral. Não é moral de PGC. Domingos também tem coragem de Sinda. Não, o chefe de segurança do presidente, o tal Cherninho. O tal Cherninho. Mas o que fala? O tal Flano que mandou matar. Porque é Domingos próprio da ordem da Matademba. Inclusive, na Kunsa faz crítica à direção superior do PRS. Demba que pôde morrer e pôde só na caixão e levar e vai enterrar na Cambaju. Que bandeira do PRS. PRS tem que exigir justiça. Demba mataram na festa de democracia. Direção Superior de PRS tem que lá na PES. Botem que entrar com ação para pedir justiça sobre a morte de Demba. Porque gente que dá a ordem para bem matar Demba, até data presente da nossa. A mim tem que ir na Guiné-Bissau. Que marcha está na Guiné-Bissau? 2019. Está lá. Só que alguém ranha cedo. Leopoldo, sai não é cão. É cão, cara, com essas canas bonitas. Manga deles que livre sai. É nega sai. Não. Para mim não tem nem políticos influentes, gente de peso. Problema cana tem, problema cana tem. Gente sutado, gente humilhado. Atual ministro do interior passa mal. Sanji Fati, que ele é alguém bem obrigado a molhar a camisa para pular no nariz. Bote a candé. Que ele é alguém que cura. Estou aqui com a fia. Eu falei gente bina para me matar. Bote a candé. Não é que gente firmava. Eu falei gente bina para me matar. Boca nota. Alguém tinha que falar, bote a sair do lugar. Bote a lamburi na base de na casa de gente. E não só bote. Manga deles que estava lá. A os que estão no regime. Porque o Lídio é exemplo de que é para o Lídio, é espanca, é para o Lídio na cara. Onde é que a polícia se massada e se entandar? É levar para o Ministério do Interior. Guindra fala para o Liberté, Lídio, para pedir para três Lídio, é para o Lídio, é na humilha. Mas ali é o sincero ministro de Finanças. E por usar os prerrogativos de governo para vinga. Mas é que vinga. É que vinga.
Minha irmã, assim, muito triste o que está acontecendo aqui em Guiné-Bissau. É polarização de politizar tudo e todos. Gente se peja, porque é triste. E tem coisas que não lembram da gente. Caso 1 de fevereiro. Quem que está na Bissau? Porque a minha sempre vai na Bissau. Caso 1 de fevereiro. Onde a gente começou a fugir quase 1h20 de tarde. Gente começou a fugir, notícias espalhadas. Não, tentativa de golpe de Estado na Guiné-Bissau. Gente na fase direto, gente de peixe. O único que encolha, que é ativista de peixe, que encolha, que entra na fase direto, na comemorava aqui com o Gervásio. Que é o futuro que eu vou negar, que é o pai de Bobra. Gervásio Silva Lopes. Mas Ibananino, Bacanhota, Baquinha, esse tudo. Se chegou, não contou. Não padeçou. Depois, eles acham como ninguém que morre lá. Mas depois que vem, olha, primeiro segurança dita em Pina. Onde que sangue na lagoa. Próprio DSP, para a informação que chegam, o DSP na visão, DSP falou: vou suspender, vou direto tudo, É paga tudo, porque até a própria, olha que se chegou a liberdade, é paga tudo que isso é publicações. Há alguém na fugiado, em vez de me preocupar, por mais que o cara goste desse dono, qual faz festa? É de lamentar. É quem diz que tem espírito democrático. Esses têm espírito de tomar país para furtar, para levar bens fora, uma maneira que está fazendo. É que tem espírito democrático. Uma vez, ex-presidente da República, Dr. José Mário Vaz, fala a boboca com os seguintes. E fala assim: se tem um problema que esses fiquem esses canais de furtar dinheiro. Porque lá que é o problema com isso. Governo domingo completa só um ano. Ele lambou 150 milhões, Geraldo Martins que autoriza para tirar dinheiro do tesouro público e vai fazer festa de governo. Na bairro ajuda. Festa de governo. Lá quem encomenda malas e malas e malas e malas e bebidas vindas de Portugal. E tem gente que é delega e cria uma comissão só para comprar bebidas na Portugal com comida. Coisas vindas. 150 milhões de francos. Chamar o próprio papel, a boa ali, que começa coisa que não é inventa, chamar o papel. E fala, 150 milhões. Na cabeça de quem que ela está aqui, minha irmã. Na cabeça de quem que está aqui. Esses que gostam de Guiné-Bissau. Esses que boa na papel, que gostam de Guiné-Bissau. Porque a mina deixa bem claro. Quem que filho de balanta que não vem ali? Quem que filho de balanta que não vem ali? Ou que não vem depois? Que não confunde coisas. Esses que estão para pegar, a minha sobrinha de balanta, a minha neta de balanta, mentira. A boquinha balanta, você tem que ter espírito democrático. Quem que balanta nunca é ser violento. Balanta tudo onde é que vai viver. Que gente se tama, que gente. A os, na papel, publicamente, vai ficar claro para tudo, gente, porque outros têm dúvida. Na fala, se socorro, me se quebra, é genomonia. Eu acho que nunca, essa palavra está dificultando a chamar. É o genomonia de balantas na Força Armada. Balanta que ninguém vai Força Armada. Próprio Sissoko, Umaro Sissoko Embalo, presidente da República, e lanta base balantas. Sissoko Kunsi, Aos, tudo gente que são chefias militares. Sissoko Sibi, King Kigintes, porque ele lanta na base deles na Força Armada. E ele próprio está papiado. Só que a mim, Leopoldo, uma coisa que não está condena. Declaração de Sissoko no Estado Maior, dia 16 de novembro. Presidente da República foi infeliz lá. Presidente nunca pôde papel de raça. A boca que tinha papel no Estado Maior Geral de Força Armada, papel de projetos militares, avanço de Força Armada, que é que livre de fascido. Eu vou falar de história, de luta, que ela podia de papel. Mas o papel de raça, fula apoiam, fula disser de apoiam, ou gente que apoiam e balanta, ou balanta que vale. Presidente nunca pôde papel aquilo. A bodeza já conselho o presidente, você tem que ser o líder de exemplo. Raça nunca boca por de papéis. Não tem nem coragem de papéis. A mim, gente que dá rosto não apoia, uma se socou em balão, nunca segundo não. Nunca apoia em troca de nada. Não apoia sim segundo. Que minha convicção. Sim segundo. Diz algo bem claro. O presidente foi infeliz naquela declaração. E nem a os, por declaração que dá no aeroporto, presidente, boca livre de papel esse. Mesmo que jornalistas na catucou, boca livre de papel nada de Marcelino Tupido com um condena, um desconde. Cala só fala, justiça vai fazer trabalho, ponto final. Esse que tem que ser uma boa opinião sobre Marcelino Tupido. Porque a história de Marcelino Tupido é mentira. Não afirmar mil vezes. É mentira, é montagem. Aproveitamento político que a gente está na face. Marcelino Tupi, quem que tem problema com ele?
tem que ter problema com ele. Mas ele não tem que ter problema com ele. Mas tudo está aqui na terra, não no civil. Tempo e melhor juiz. Tempo e melhor juiz. E tem certos aproveitamentos políticos que não estão fazendo. Não estão acabando para dar na sociedade, não estão dividindo a sociedade. Esse, na disa, não volta para o problema, mas nem mesmo sentido. Balanta, qualquer que seja indivíduo, balanta que arranja esse problema, para resolver esse problema. Balanta que pode usar para nada. Ninguém vai pensar como. E não usa balanta para se fingir. Porque não se vir. Está falando como balantas que está criando problema na Guiné-Bissau. Ora que tem momento de cumprir Guiné-Bissau, momento de comer, balantas estão gostado do lado. Está falando, não, e gente desatrevido, gente gentios, é que pode manter a comer. Botar encostar a balanta. Botar encostar a balanta. Mas ora que tem momento de arranjar confusão, bota meri e passa adiante. Não, a mim vou sobrinho, a mim sobrinho de balanta. Sobrinho de balanta, o cara vai pegar. Sobrinho de balanta, o cara vai pegar. Bata fala, balanta, bosque tem na Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é cá de balanta. Guiné-Bissau é de tudo filhos de Guiné-Bissau. Tudo raça. Guiné-Bissau é de tudo filho de Guiné-Bissau. Vou parir no território de Guiné-Bissau. Guiné-Bissau pertence ao Idibó. Guiné-Bissau é Idibó. Independentemente de que é que você é. Cor de pele, o que é preto, branco, que é. Guiné-Bissau é Idibó. Guiné-Bissau é cá de balanta. Então, para que ninguém bem que fala como era passando a balanta adiante. Se balanta tinha uma força armada, 90% dos militares na Guiné-Bissau é balanta. Quem é que é a culpa de balanta, não? Força armada aí aberto. Quem que me vai ser militar para ver uma farda? À vontade. Mas bucana como é bufarda, bumiste, hora que o caçana puder, bufali, para gente usar balanta, para falar com uma boa. Bobai da golpe, bobai da golpe. Curumpiguintes que dinheiro. Que legal nascer. Tudo balanta que não é esse problema, para resolver esse problema distante do outro. Ninguém cara vai entrar no problema lá. Ou, por exemplo, a mim Leopoldo, para ter problema com alguém, para ser falando com Manaus, a mim filho de balanta, insultado. Então, tudo balanta tem que vir para reagir. Mentira. Tudo quem tem esse problema é resolver esse problema pessoal. Porque balanta é o povo mais pacífico na Guiné-Bissau. Balanta é um povo que está ama. Balanta é um povo que está barça. E quem importa que é que você é, mas está barção. Acabei depois, balanta está burgunho, balanta está baripalha. Balanta catabari, palha. Então, quem que me cede a golpe, bebe de golpe, passa adiante. E para falar de como a minha sobrinha de balanta. Ou um vive com balanta. Um conce balanta. Mentira. Mentira. Filho de balanta está sendo um exemplo. Porque a botar pedido não. Que a educação de base que está dando. Botar lanta que aquilo. Botar lanta que aquilo. Quem que me cede a golpe, bebe de golpe. Bum, se ser um militar, vai ser um militar. Para falar de como. Para falar de gente, como a voz que tem na Guiné-Bissau, a voz que tem na Guiné-Bissau, Guiné-Bissau é cá de balanta. Nenhum balanta cara confundir se cabeça para falar com a nossa que tem na Guiné-Bissau. Ninguém. Que lá, nisso, uma justiça que serve o presidente da República. Na papel, depois, porque se vê como é não, é direto. E está acompanhando. Nisso, uma justiça que serve o presidente da República. Se pensa por quebra a hegemonia de balanta na Força Armada, engana-se a cabeça. Engana-se a cabeça. Força armada é de tudo, quem me espera bem? Porque o Jamaf tenta fácil. E que sair certo. Onde é que fala com a missa nessa equipa de escolta, batalhão de presidência? E missa 10 balanta, 10 fula, 10 manca e 10 papel. Mas vem cá para apoiar o próprio com a. Essa ainda mete se cabeça no problema. E hoje eu olho para o comandante, mete se cabeça no problema. Ligue enganado e falado com a. É lá, é dando nome de balanta. Próprio PAGC. Essa e que eu preciso de quem? Não quero que não chama nome. E PAGC. Na era de Cadogo. É facilista ali. Só chefias militares balantas. Que dá dos sanções. Até a os que sanções estão a prejudicar o Guintes. Chefias militares dá dos sanções. Mamarçalu de Alopires. Aquilo que é da carta leva a Nações Unidas. Vai pedir sanções. A Nações Unidas para militares balanta. Para militares balanta. Até a os sanções que é tirado. Bom, esse atual regime, sanções levantadas, é o governo levantar sanções para certos militares, então, aquilo, e sanções que é selecionado, aquilo é um sanção de, levantamento de sanções selecionado. Vou tirar tudo militares, sanções. E balanta, e balanta, vou tirar tudo. Peja, você que leva nome de militares, você vai dar. Domingos foi oferecer o primeiro-ministro, vai falar para ele fazer aquilo, e nega. E nega papel de assunto, e fala aquilo é que é assunto para ele. E papel, e fala aquilo é que é assunto para ele. Que mesmo dia para aqui para perder com uma região de Gabo e que assunto para ele?
Como é que você está falando de como a não está pensando? Balanta é povo mais pacífico. Bumi se dá golpe, vai buba dá golpe, sem nome de Balanta. Mesmo que a boi filho de Balanta, vai buba dá golpe, sem nome de Balanta. Para passar da Balanta diante. Nenhum filho de Balanta cana passa diante com uma questão de golpe. É gente que é prendido. Ninguém quer ter certeza, porque a justiça que fazendo não tem a osso e que tem investigação. Tudo gente sabe qual que motivo que manda dar na Noala de ser o presidente do tribunal militar. Dentro de Força Armada e tendo a própria em si uma intriga lá. Problema tem. Aquilo que foi dar na Noala não sei. Porque eu falo dar na julguei gente. Dar na fala num de elemento que não julguei gente. Num de processo de acusações, para mim se de novo olha que não julguei gente. Bom, manda prender-se. Nunca não prende, nunca tem elemento. Alguém que vai à escola, esclarecido. Dá na Noala aquela papelera. Brigadeiro daba na Noala. Brigadeiro daba na Noala daquela propriedade. Aquilo é que obriga a ser oração. Propriedade intriga. Outros acham de como. Não é por nomear como tribunal, é, presidente do tribunal militar. Propriedade intriga. Dentro da Força Armada e tem intriga. Mas aquilo tem que acabar. Porque o que é que a gente sabe que é? Próprio políticos que não sabem que é. Para dividir gente. Para falar de como não. Balanta do Sul, Balanta do Norte. Quer dizer, Balanta Nhakra, Balanta Contoi. Porque na Norte você tem Balanta Contoi, Balanta Pache. No sul tem o Balanta Nhakra, nós tudo aquilo não somos. Mesmo cultura que não tem. Não tem ouvindo outro direito, não tem entendendo outro. Ninguém cara vai entrar no problema. Ninguém cara vai entrar no problema. Para falar como a Biagena então, e de governamental no passado. E cá por mim ser o chefe de maior de junta militar. Não disse era de junta militar, acabou. Não disse era de junta militar, acabou. Aquela revolução de 1998 que aconteceu para mudar o regime, inclusive para tirar PGC, porque o PGC massacra gente massivamente. Não tenho a plena certeza como manga de gente que mataram inocentemente, está carregando na sua Nino Vera. Nino tem manga de crimes que se vira. Próprio PGC que cria intriga, gente vai matar Nino, eu falo, não, balantas que mata Nino. Mas quem que cria intriga? A nós não sabemos de investigação. A não saber que investigação. E orquestrado para gente dizer PGC, dirigentes do PGC. A outra também fala, Naika, aqui PGC, PGC de caramba. PGC, e que não são só. E que não são, muito resmo, e que mesmo PGC só. E que mesmo PGC. Tudo custa bom atribuir responsabilidade para Balanta. Balanta que até cria confusão. A nós, filho de Balanta, não é abrúdio. De uma vez para sempre, isso fica bem claro. Não é abrir tudo que é conhecido, não é papel. Não cana disse, não garante, vai cair na tentativa de nada. Como bom não corromper esse dinheiro. Uma hora está me se rachando mal próprio, está me se rachando mal, fede na uma hora assim, está dando pensa. Porque é triste, meu irmão, é triste. Para que nenhum Balanta se entre na história. Essas horas que é pintadinho, você vai dar golpe. É até tomar poder ainda comer. A os, nenhum militar Balanta, um antigo comandante Balanta que está bem de vida. Dinheiro que a gente está comendo é corrupto. Dinheiro que a fortuna está comendo. Ninguém está bem de vida. Ninguém está bem de vida. Ninguém. Calbalanda que está organizado, por exemplo, se uma casa de domingo e compra uma mansão na Portugal. Calbalanda que tem uma mansão. Filho de Calbalanda que está estudando uma boa escola, que não viveu no luxo, se uma maneira que é corrupto. Ninguém. Ninguém. Então ninguém cá entrar na tentativa de golpe. Questões de militares para isso militares resolver. Para falar como Bubi Balanta, Flano Tali Balanta é prendido. Aquilo aí é acusações, problemas que tem dentro da Força Armada. Aquilo aí é acusações, problemas que tem dentro da Força Armada. Aquilo aí é acusação, problemas que tem dentro da Força Armada. Porque o problema tem é Calacuel. É Calacuel. Ligora que tem entrar com a crítica sobre o Estado-Maior-Geral de Força Armada. General Biagen, então, não criticou direto. Com todo respeito e consideração. A boinha papé, até a minha dona não. Porque, e que é possível, gente acusado, é prendido quase nem faz um ano. E que tem justiça. Se o tribunal militar que tem a competência de julgar aquilo, vou pôr eles em liberdade. Tudo eles prestem liberdade. Porque intriga que tem no Estado, intriga que tem dentro de Forças Armadas, é terrível. Se isso acontecer, isso significa que o Estado que tem na Guiné-Bissau. Como é que é possível para um tribunal civil não vai julgar militares? Se é prendido civil, que estão aqui grupos lá, para julgar no tribunal civil. Se é prendido militares, para julgar no tribunal militar. Assim que a lei está funcionando, não tem que seguir ordem.
que não banaliza coisas. Porque esse problema, ele tem esse problema. Dia 6, a minha história, juiz que instruíram e falaram com uma caso ali, a boca não julga guilhantes, porque não tem nenhum processo. A boca não vai julgar, juiz que não vai julgar guilhantes, história que juízes. Vou na julga, vou condenar. É guilhantes, nunca se bitinga atual presidente do Tribunal Militar, mas tem que ter coragem de falar nós que nos julga, o próprio Estado-Maior General da Força Armada, General Biagen Antan, com todos os chefias militares, e Mamadou Nkrumah, a boss que tem que falar, é guilhantes, tem que julgar no Tribunal Militar. Militar que pode julgar no Tribunal Civil. Só problema que não arranja. Só problema. Problema que não arranja. Nós estamos criando um problema. Militar pode julgar no Tribunal Militar. Civil pode julgar no Tribunal Civil. Coisas têm que chamar para nome. Força Armada própria, esses militares que é calibre 7. É calibre 7. Porque não passa a ser falto de respeito. Não tem nenhuma de setor, banal, setor judiciário banalizado. Não acaba de banalizar na massa. Não banalizar. Que militares têm que julgar no Tribunal Militar? Se compete só o Tribunal Militar para julgar eles. Se não absolver, é absolver. Eles que se viram, como é que é na face? Se não condena eles, para condenar eles. Mas o que é certo, que eles têm que estar em liberdade imediata. Que julgamento e falcatrua. Julgamento dos militares dia 6 de dezembro que é marcado e falcatrua. Que militares têm que estar em liberdade? Se que tem condições e que tem elementos para julgar eles, para tirar eles. Para que violam seus direitos? Para que violam seus direitos? É na papel, na viva voz. Para que violam seus direitos? Não estão a comprar problema dentro de Forças Armadas. Que elas têm que sair? É militares, Júlio Nhata, Júlio Mambali, Bubu Nachud, tudo isso que prendiram para a própria filha, esses tudo tem que ser. Se cá tem condições para julgar no Tribunal Militar, vou tirar eles, peste em liberdade. É bater a guarda da justiça, ponto final. Vou tirar eles, vou pôr um ordem, não sei se embargo que está falando ele, é que eu pude viajar, é que eu pude sair nem nada, vou dizer eles, é bater a guarda da justiça. Não tenho certeza como aquelas caras não tiveram cura. Aquelas caras não tiveram cura. Mas bom, essa é a violação de direitos humanos que a gente está nele. É violação de direitos humanos que está nele. Mas o que é certo e tem problema dentro de Forças Armadas? Para via de intriga, o tu está carga pali e leva pali, vai contra políticos, o tu está carga pali e vem contra certos comandantes. Não, esquece. Aquilo tem que acabar na Força Armada. E tem que acabar na Força Armada. E tem que acabar na Força Armada. E aquilo tem que acabar. E capuritendam. Se que tem, e que tem condições para julgar eles, vou largar eles. Imediato, nem se gosta próprio, para largar eles, para pôr eles em liberdade. Para pôr eles em liberdade. A minha casa era diferente. Mas ia acusar não de como aquelas matinas tentativa de golpe. Ia acusar como é matinas tentativa de golpe. Então, o que é certo, se você tem elementos, vou largar eles. De que vou violar seu direito. Civil que não julgar no Tribunal Civil. Militar não julgar no Tribunal Militar. Assim que coisas têm que funcionar. Nada que por ibine, para mim, que se chega a ser. Estado maior, problema tem no Estado maior. Quem também conta, biaga, várias mentiras. Porque chega no momento, naquele tribunal falar de como, esses não larguem eles. Tribunal da ordem para larguem eles. Papia, que é que manda, que eles continuam prendidos. Papia. Só eles militares que se viram. A mim se viram, mas é que cabem para papiar. Ou seja, é que competem para papiar. Eles que não vêm para mim papiar. Eles que não vêm para mim papiar. General Biagé. Biagen, então, chefe da Armada-Geral de Forças Armadas, Mamadou Nkrumah, com todos os chefias militares de Guiné-Bissau. Vou fazer reunião imediata. Vou tirar eles. Pensei em liberdade. É bater a guarda da justiça. Se o Tribunal Militar que tem a condição de julgar eles, vou pôr eles em liberdade. E não vim fazer um ano, vou poder violar direito de alguém. Que é violação de direitos. Porque a nós que é que nós civil, saíra de Dabana no Tribunal Militar, direito civil, e nada é que é segundo. E para ver como é isso para dar banana, o julga de cima era que ela fala não de elementos. Nunca tem elementos para julgar. Dentes morrer, sim, não condena. Mas responsáveis a eles próprios militares, dentro de Força Armada, militares civis, quem que é responsável de fazer aqui tentativa de golpe? É civil, quem que corrompe eles? Eles dizem, por qualquer motivo que manda golpe fazido. Porque minha direto está lá, minha direto na missão como fazido. Vamos fazer direto dia, acho que 25 ou 26 de janeiro. Desse ano, dia 25 ou 26 de janeiro desse ano, vamos fazer direto. Está lá. Vamos falar golpe na terra. Gente me cita golpe. Gente na pera, mas só para Biagé viaja. Biagé, que dia aqui na viaja para Cuba? Que dia que viaja, Biagé na viaja para Cuba? Vamos papear com alguém.
Eu falo, chefe de armeiro, não sei. País que está direito. Se isso é alguém que não precisa fazer filmagem. Dito feito assim. Até outros vêm falar, não, é menino civil, mas é de golpe. Mandei papel. Direto está na minha Facebook, eu vi. Acho que dia 25 ou 26 de janeiro. Direto está lá. Direto está lá. Que não é responsabilidade do ministro do interior na altura. Que bote a cana. Ele que não é responsabilidade. Dito que a polícia orquestra golpe, ministro do interior cana civil. Para ver aqui. Botei no serviço de informação de Estado aqui que não estou falando. Sis. Como é que a cana se encontra, recado? Para poder prever bem com os pecados. Como é que a cara previu esses? Que lhe é a responsabilidade? Um papel de golpe acontece, é bem vira, até alguns me se abusa de mim. Para falar, menino, se vira de golpe. Mas tudo quem estava na Bissau, se vira própria situação, botar se vira própria situação, movimentações, como que movimentações estava, botar se vira própria com uma situação que está direito. Tal coisa não acontece, mas não se pedia nem hora. Um papel, dia 25 ou 26, nunca lembro de janeiro. Dia 1 de fevereiro ia acontecer golpe. Não estava na missão. Dia desmatado. Militar civil, para quem que vai lá? Esse é o motivo que mandei fazer golpe. Se tem interferência de políticos, eles é civil. Mas quem diz que continua, é que pode continuar prendido? Porque que tem uma acusação formal. E que tem acusação formal e que tem nenhum processo. Bom, põe eles em liberdade. Se o tribunal civil julga aqui, gente, problema só que não notícia. Me sonha que juiz que não tem cojones de bem falar com ele, condenar militares. Me sonha que juiz. Que não vem falar com ele, condenar. Ele fala, Flávio tal, um condenou 10, 15 anos de prisão. Flávio tal, um condenou porque eu participei na golpe. Me sonha que juiz. Que gente tem que te julgar no tribunal militar. Nada de jingue que tem. Militar tem que ir no tribunal militar. Civil, tribunal civil. Porque tem outros inocentes que prendiram lá. Que gente se vê. E tem outros inocentes que prendiram lá. Outros prendidos não inocentes. É que se vê, é que estava lá. É prendido. Nunca se não em defesa de aquilo. Mas a não exigir legalidade. Como sendo guineense como sendo. Não exigir legalidade. Esse problema que tem dentro de forças armadas. E preciso ser cortado para a raiz. Iniciativa tem que ser do chefe de armamento geral de forças armadas. General Biagne. Caboclo de boca de políticos. Biagne, quem que consegue ser como alguém de paz? Quem que consegue mamar um cruma? Esse como alguém de paz? Que ele é de militares mais silenciosos que o católico não tem nenhum problema. Mamar um cruma. Porque eu estou olhando nenhum problema. Desde era de ex-chefe da maior, general Antônio Ndiaye. Isso aí, Antônio Ndiaye, isso aí, Mamadou Nkrumah continuou lá e ser vice de Biagne então. E continuou lá. Mas não para criar problema. E próprio assim, como o Buri falou, políticos, é julgamento que a política tem interferência de políticos. E que a polícia tem interferência de políticos. Se tem interferência de políticos e questões de orquestração, problema que não arranja. É que a gente tem que pôr imediatamente em liberdade para guardar a justiça. Dia que a justiça militar, o tribunal militar tem condições, eu falo, amor, não chama a voz, bobi, não julga a voz. Assim que a coisa está funcionando. Mas de momento, tudo eles têm que ser tirado. Se é direito que a polícia continua violado. Não. É que a polícia. Gente se vê, mas quem vai fazer golpe? Não tirei essa questão ainda, não voltar para é assunto, porque outros não falam emissão de prova. Minha irmãos, o que é que deu mal matado? Domingo Simões Pereira que condena. Aristides Gomes que vem em papia. Não é Fernando Li e na Jubi. Domingo Simões Pereira compactou com o assassinato de Demba Bande. E tem a coragem de me falar ele é uma invenção de Marcelino Tupé que corresponde à verdade. Nessa explicação, vou olhar um vídeo, vou ouvir atentamente. E tem a coragem de me falar não, o todo poderoso chefe de segurança do presidente da república, que é Cherninho. Mas, e tem a coragem de me falar, primeiro ministro deu ordem para executar fulano tal, na tal marcha. Domingos Simões Pereira, é que tem a coragem. Ali, suma gente na nega, vou ouvir conversa de Aristides Gomes, que é aqui para pena, que dia. Vou ouvir conversa de Aristides Gomes, um primeiro ministro. Alguém matar, botar falar, polícias cumprem que ser profissionalismo. Triste, não é como vai. Qual tipo de economista? Amigo governante, por mais que esteja na oposição, cada não te quer para beguela.
Então, eu quero para aquilo. A Recife todo o poderoso, Bina, porque na altura, quem é o ministro do interior? Ministro do interior, Juliano Fernandes, disse então lá, rica papia. A Recife que toma conta de conferência de imprensa. Onde é que era apontar e falar com uma demba que mataram na marcha? Por dentro da mulher mesmo, até dentro de mesquita. Dentro de mesquita, ali vídeo ali. Nica amiga fala. O senhor Demba, Demba Pandé, essa morte não resulta de nenhuma confrontação física entre portanto, a vítima e as forças policiais. Portanto, não há nenhum traço, não é verdade, de resistência do corpo face a eventuais agressões, aquilo que poderia ser agressões das forças policiais. Portanto, as forças policiais não dispararam um segundo tiro sequer. As forças policiais tiveram de utilizar os meios à sua disposição para dissuadir os manifestantes. Os indícios que se registram, portanto, com esta perda de vida humana, são indícios que apontam para o facto da vítima não ter, portanto, não ter dado o seu último fôlego, como se diz, no local. Portanto, a pessoa não morreu nesse local. O corpo não apresenta fatores de resistência, portanto, quer dizer que em nenhuma circunstância se poderia falar de um choque com a polícia. Quer dizer, o exercício das forças de ordem, o exercício na base do profissionalismo das ordens, das forças de ordem, estão a ser transformados por uma narrativa, digamos, de arbitrariedade, na verdade, quando o profissionalismo deveria ser aproveitado, deveria ser encorajado, na verdade, na perspectiva de construir um Estado, na verdade, aqui a Guiné-Bissau tem direito, um Estado de que a Guiné-Bissau necessita para poder promover o seu desenvolvimento. Nós estamos numa situação terrível, mas temos que ser persistentes. Nós queremos continuar a agir na base do profissionalismo. Aquela, porque se o Ministério do Interior não tivesse agido numa base profissional, pensamos que talvez os estragos poderiam ser muito mais consideráveis do que aqueles estragos. Esse mesmo profissionalismo é o mesmo profissionalismo que foi revelado por ocasião, na verdade, da apreensão de drogas, da prisão dos traficantes e da acusação desse processo de tráfico de drogas. Será que o nosso país tem de estar condenado da falta do déficit de Estado, do déficit do profissionalismo do Estado? Será que é isto que nós queremos construir? Será que é isto que pode fazer avançar o nosso país? Nós dizemos não e vamos ser implacáveis e vamos continuar o nosso trabalho. A boca não abriu o negócio. Vou abrir o depois. Cala de boa opinião. Boa vidrito. Bom, Vidrito, porque tem uma coisa ali que aconteceu, que a gente fica também sem papel. Bom, Vidrito, até ponto de ir na questão de droga. Alguém está matado, o primeiro-ministro também ensina e fala, polícias agir com profissionalismo. Ah, querido. Alguém está matado, o primeiro-ministro também fala ali como... A polícia agiu com profissionalismo, porque alguém matado. E fala que aquilo é que é matado para bala. Não é matado de quê? Que a boba está sendo manifestação. Filha da bala. Como anda a falar para os cobras? Veja-se. Por mais que é esse poder na Guiné-Bissau, ou ela busca poder, ela está tirando um pecador simola. Simola que ela está tirando. De pecador. Porque se ela tira simola de pecador, que ela descansa, é capo de contente. Essa fala da Recife. E depois, mano, apostei vídeo. Pedro Fernando Dias, que fala de como é a responsabilidade de Apu PLGB. Não está apontando. A boca não ouvi, gosta, a boca não ouvi depois. Porque papel no debate. Qual que é a responsabilidade de Pedro? Quem que dá ordem? Quem que dá ordem? O todo poderoso primeiro-ministro do PGC, escolhido pelo Domingos Simões Pereira, atual presidente do PGC, na altura que nomeou Arcides Gomes como primeiro-ministro.
Elton Pabeira, rodapé está aberto, vou fazer comentário, acabou tendo medo. Aqueles que não comem mal, para que ninguém responde, quem não come mal? A mim que está respondendo mal. Nunca está respondendo mal. Filho de mal que está cobra mal. A mim que está cobra mal. Filho de mal que está cobra mal. Calque a minha opinião. Aristides Gomes que papia. E depois já vídeo na postal. E terrível, sinceramente, e terrível. E terrível. E terrível é a coisa que está acontecendo na Guiné-Bissau. E terrível. Aba Domingos Sons Pereira, em vez de condenar assassinato, até a osso, porque tem coragem de vir ao público para falar, condena violência policial, polícia matar alguém. E o ex-primeiro-ministro está bem ao público e papia, porque é construir. E bem, e papia, ainda aqui fala de como a polícia cumpre que seja profissionalismo. Mata gente, suta gente, humilha gente. Aquilo é profissionalismo. Um polícia aqui profissional que está suta, que está mata. E está se bem papia. E está se bem papia. Esse caminho é papia assim. Um polícia profissional, por mais que ele dure, e tem que se bem papia. Mas vou cana bem todo com sinceridade, não falar com uma polícia, cumprir que seu profissionalismo. E triste. Como a Camila Leopoldo não vai sentir orgulho de PGC? A boca não bem gosta. Você acha que você tem que sentir orgulho? Você sente orgulho de PGC na Inês? O que é que o PGC faz para você sentir orgulho de PGC? Sabendo até fica só nem aproveitamento político. Só nem aproveitamento político. Coisa de Marcelino Tupé que tem problema lá com outro alguém. Você também pode falar que você condena, que você acusa alguém. Sem certeza. Você acusa alguém. Não está em defesa de Tcherno, não. Cabe ele se vai entrar com o processo, ele que se bila. Mas o que é certo, a hora que uma história é montada, é inventada. Bom, tem que saber como é, tem gente também que sabe fazer análise de fato. E tem gente que sabe fazer análise de fato. Porque nem o mundo da Oscar, não sei, não nunca pude enganar alguém. Nunca pude enganar alguém. A mim mesmo comecei a fazer aproveitamento do político, comecei a caluniar opositores. Não sei como é que não está caluniando eles. Não sei como é que não está caluniando eles. Mas uma coisa mais engraçada, e as condenações de Domingos Simões Pereira, onde é que Marcelino não tem bem ir para pedir a declaração da RTP África? Ele fala, Yara. E cá assim, porque eles dizem para Marcelino não tem papel mais que esse, fazer acusações graves. Uma coisa é certa, a hora que alguém está na mentira, você assim como falar, não tal está na mentira. A hora que alguém está na verdade, você assim como alguém está na verdade. Violência contra Marcelino Tupé, qualquer que seja tipo de violência, a não condena. Mas, para ver de política, não disse isso. Marcelino Tupé, se me fazer política, para dizer questões de advocacia lá, e bicicleta de política, e vai fazer política. Porque duas coisas que dá, é na papiana, duas coisas que dá. Ou, vou pegar um som. Ou vou pegar um som. Marcelino Tupé, para ver coisas mais graves. Marcelino Tupé, mas a responsabilidade também do Estado. Que está deixando? Marcelino Tupé Bill fala que entra com uma nuno na bia envenenado. É pui veneno nasce ar-condicionado. Acho que um caso de cal gabinete que ia falar, é pui veneno na. E papiar ao público, fala nuno na bia envenenado e não morre morto lento. E não me faz de um ano, nuno na bia cá morrendo. Está lá. E deixado. E Bill e papiar ao público na guitarra rádio, da Altarim que está entrevistado. Daqui falando com uma se boche candeta tocal e nasce com ele balanta. E na panche, cabeça de boche. E papiado. Nada que sei. E papiado. Talvez, el Marcelino não tope que não vai envenenar nuno na bia bem matar. El Marcelino não tope que não vai envenenar nuno na bia. Ou ele instruir seguintes que não instruir, ele fala, bem ou vai matar nuno na bia. Porque onde é que nuno está? Nuno está bem disposto de saúde. E está fazendo tratamento. Fora de Guiné. E está fazendo exercício físico. Ah, não quero me ser coisa de matar. Não quero me ser coisa de violência. Como eu não estou condenando. Mas também, hora que verdade, não conta verdade. Não parece coisa de clivagem, ding. Coisas que não estão construindo a sociedade. Porque tem a os, e que tem gente, porque ninguém não existe nesse assunto. De falar, Marcelino, sutar. É aquela yam. Gosto que é para si. Preste a preocupação, Leopoldo. Mas como é que a gente precisa preocupar com Leopoldo? Não, a mim vai não fazer nenhuma análise. Não houve declaração de Marcelino. Que tudo notícias com olha. Não tem tormenta. Ainda fala, bocana condena, bocana condena. Não tem juiz que não vai condenar. A mim juiz. Não quer ser contente que aconteça com Marcelino Tupé, mas o que é certo não tem que contar a verdade.
tem que contar a verdade. Marcelino vem na minha papia. A mim, Leopoldo, na minha casa, hoje, cinco gentes. Por exemplo, como é que eu podia falar? Arquele na BINC, cinco gentes, mesmo armado, cada quem tem arma. E bem, minha casa, eu tinha que firmar a base, minha firma na banana, um deles. Era um papel que me dirige, era um papel que me disse, é falando, ou seja, eu falei eles, abai quem? Abai a mim, falando tal, para falar como é, me arquele, abai arquele, que é comissão. Quem que mandou postar, quem que mandou publicar tal vídeo? Cal vídeo, logo na segunda fala, cal vídeo. Cal vídeo, não é gente armado, vim para mim, cara, cure, cara, pedir socorro. Não está fazendo questão de rastrear eles para entrar dentro da minha casa, que eles, enquanto eles nem defesa, um bagueira que eles, 15 minutos. 5. 5 vezes 3, 15 minutos. Na guerra aqueles 15 minutos lá. Que 5 gente tudo armado. E a boa própria, quem tem problema que aquele, quem tem problema que aquele, está tirando pistola para ver fogueiro. Pistola está com aplica aí. Outro está lá com pistola e dá aquele na cabeça. Outro está lá com pistola e dá aquele na cabeça. Então não está tendo traumatismo craniano. Logo, acaba puro na carro, levar 400 quilômetros. Aí anda comigo, 400 quilômetros. Porque 400 quilômetros, em caso naquele território, naquela metade de Guiné, que é larga, para contar na localidade, não vai fazer investigação. 400 quilômetros, ou é largar no território de Senegal, ou é largar no território de Guiné-Bissau. 400 quilômetros é largar lá, que mesmo minuto, que mesmo hora, e tem de Guiné-Bissau, e vai ter que entrar no hospital militar. Interna, para começar a fazer que cirurgia, como é fazer cirurgia, traumatismo craniano. Meu irmão, o único coisa que alguém poderia lamentar na história. E de Marcelino, Miguel de Marcelino Ntupé, que fala que está grávida. Que ele é o único que você não pode condenar. Madurez e mentira, rima de mentira. Digo eu, Leopoldo. Não sei se alguém não sei de boa versão. Para que é que boa vida Marcelino Papiade? Para que é que boa vida Marcelino Papiade? Logo ele se vem falando, não, Leopoldo, que é um lapso. Marcelino cometeu um lapso. Mas isso era um lapso, bora criticar agora o jornalista. Para falar com o jornalista, tinha para cortar aqui parte que Marcelino Yara não falava 400 quilômetros. E tem que cortar. O jornalista está só para relatar o que é verdade, aquilo que a pessoa diz. Belmiro, um caso, pera, ele é piribalinha, ele diz que se prova, não é Belmiro. Quem não vem se pode falar, não é Belmiro, pera, não é próprio, ele é piribalinha, pampula. E Belmiro. Belmiro é piribalinha. Sinceramente, a mim... Por mais que eu não faça política, eu tenho que ser inteligente. É aproveitamento de polarização. Essas coisas que estão cantando. Brasil não paga. É polarização. É polarização política. Ali, Brasil não paga. Insana de Belmiro. Insana de Belmiro. Vou pegar em Jubi de Belmiro. E falei, me centra. Vou pegar em Jubi. Quem está na Jubi nesse momento? Vai falar Belmiro para entrar, porque aí eu falei, me entra, me se pôr. Me sonha Belmiro. Esses que estão com mal, em disciplinas que estão com mal a mim, em disciplinados, nunca tem tempo daqui. Quem me se pôr com mal, mas é que me se, a mim não importa. A mim, Leopoldo, o que interessa é só Guiné-Bissau que interessa. Quando eu olho Belmiro falei, me entra, porque é história. E muito feio, próprio para ele, Marcelino Tupé, para como aqui falam ele, ser do advogado. A ordem do advogado tem que... Porque é o próprio que é advogado, pegue a declaração de Marcelino, vou avaliar com notícias que dado. Não sei falar de advogado, se contra advogados na Guiné tem dignidade. É sério nesse trabalho. Pegue a declaração de Marcelino, é avaliar, é pinaria, é trazer a conclusão. Para trazer a conclusão. Epa, não vai tapar esse tipo de coisa. Porque e tem uma coisa também que lhe chama a atenção. Muniru Conte. Uma mensagem de Muniru Tigão. Guinense, agora que você é direto, lá que alguém está lembrando ali. Olha. Ali alguém na liga ali, nunca podia atender, mas se começar é direto. Vou falar sobre uma boa nobim. Muniru Conte do PAGC. Muniru. Não tem nome de boa mensagem que tiveram. É muito feio. Muniru é irmão de Armando Conte. Acredito que Armando Conte é irmão grande. Mas nada, para que ninguém pense como Armando Conte participa em matinal. Armando Conte é caçanegos. Que lá, um dia, independentemente do passado, tudo passou. Mas o que é certo,
não conta muito para lá. Munir conta, está na manda gintes, mensagem, é gintes, depois você está dominando com uma, e ativista cobra duros e mal, e está falando, boa ataca flano tal, boa cobra flano tal, boa cobra flano tal. Munir, e grave, essa não falou. O telefone, por mais que ela fale muito inteligente, boa mensagem, chega, é muito feio. A mim tem coisas assim, está preservar. Um preservafobia de certo guintes, em que eu preciso mencionar seu nome. Onde até um alguém na Júbile. Fobia, e tenho muito respeito para você. E está considerando ser irmão grande. Tenho muito respeito. Então, por isso, eu preferi chamar a atenção de Munir Conte. Stop. Porque a mim, Leopoldo, um cara segundo, várias vezes, vou falar para cobra mal, na minha mãe. Mas eu consigo a mãe, e tu consigo a família. Munir Conte. A missão da minha papinha cobra, um cara cobra mal na rede social. Na pera se encontra com você pessoalmente, não fala o ele na rosto. Na rosto, conversa que não tem para falar, não fala o ele na rosto, Munir Conte. A minha casa mede. Não está burgunho na pecador, mas a minha em casa mede. É na lição bem claro, vou te cantar Munir Conte essa conversa. E tem perfil falso e tem um punim. E tem perfil falso e tem um punim. Munir Conte. Que autodominado como ele, alto dirigente do PAGC, jornalista Munir Conte, para mandar gente mensagem e falar: vou atacar fulano tal, vou cobrar fulano tal, vou cobrar simame, talvez ainda desmoraliza, ainda disse. Munir, com tudo sinceridade, tudo respeito, a mim, engana-se, Munir, que ele é nisso por frente, não contra, fala Leopoldo, repete o que é que eu falo. Não repete, nem retira nenhum vírgula, a mim responsável, ele me fala. Não quero retirar nenhum vírgula, me responsável minha fala. Porque mandar o print é muito triste. É muito triste. A botação é instrumental, gente, usa, fala gente, boa cobra flano tal, boa cobra flano tal. Munir Conte. É triste. Mas não está falando a mim, Leopoldo, ainda está retendo no contra, não fala ela. Nisso que eu falo, mantém, não vai, não fala, não dirige direto a boa. Não dirige direto a boa. Munir Conte, não fala, não é. Não tivemos falando, Munir, para falar gente na cobra outros mal. Pé cobra gente mal. Se a bom, isso cobra mal. Vai, você sinta, você cobra mal. Sinta, você faz direto, você cobra gente mal. Porque a bobo acha como esse ativismo, essa que é educação. De sinta, cobra gente mal. Se você cobra mal, você Leopoldo, você cobra papel de Leopoldo, você cobra família de Leopoldo, você acha como Leopoldo na perda moral e na para fazer direto. A mim, Leopoldo, eu curto. Sim, água não vive. Bora cobra mal, mil e um mal. Se você cobra mil e um mal. O que é certo nesse episódio como dia que boa a boca está com a mal, boca na chica budam, budam não matou lá, não matou, que ela sinta na arma, na estrela ou na bala, não matou. Que ela não é legítima defesa. Tudo como quando cobra mal, não tocou, né? Mas bobim botocão, não matou lá, nada que não sei. Esses que estão com a mal, tudo sim. Dia que alguém olha, ninguém gosta bem, não vai bem falar uma Leopoldo, o peixe eu sei dar, bam, e fala não, a bota foi assim direto, botata com a peixe, você botata com a desse, pega assim. Que não ninguém tem que coragem. Ninguém tem que coragem. Mas Munir prepara. Dia que a minha Leopoldo não olhou, não dirigi direto para você. Não falou, Munir, para mandar gente para cobra mal. Para instrumentalizar gente para falar para cobra mal. A boca está sem coisas. Boa, achei que uma cultura inteligente, a gente não se vê coisa. Mas respeitou para a Bia de gente. Certo, gente que não chama seu nome. E capa bem, nem capa bem de Armando Conte. Armando Conte tem uma consideração para ele. Porque Boer e cana se doer e quer o de Armando Conte. Bueno, e que era de Armando Conte. Respeitou para ver um alguém com uma agenda de jubilee, isso é na Portugal, em casa chama-se nome. Em casa chama-se nome. A boca que está mandando meninos, manda as mensagens e fala, boa cobra falando tal, boa cobra falando tal. A boca que responsável de pegar informações de atual regime, fala, esse que é que aconteceu, boa cobra eles mal, ou vou fazer teste, ou está mandando eles, é cópia só, é cola, é publicada. Porque Bustala como administrador de que perfil falso. Bustala como administrador de que perfil falso. Que é tudo gente civil. Mas a mina Montiol. Vou poder ter certeza, Munir Conte. Não falo é conversa, viva voz. Pessoalmente, dia com o gesto, não dirige. Não consigo manter a coragem. Não consigo manter a coragem. Não falo é conversa. Se você me ensinou na guerra, na mão com mão. Boca por comigo. A boca por bater comigo, bufarda, bater instrumental, a gente vou falar, boa cova flan tal, boa cova flan tal. Não sei como é bom ouvir, porque boa maior preocupação, maior tarefa, maior trabalho de gente de peixe, e ouvir direto de Leopoldo. Bota hoje no Facebook de Leopoldo. O que é que Leopoldo papia? O que é que Leopoldo escreve? Para falar não, e não desmoronar. Porque, essa coisa de Odete, se mesmo, tudo a gente se vê na mesma rádio.
E que precisa de papel, tudo isso é verdade. A não vai chegar e publicar próprio um coisa de Odete Cimero que ele fala, ele referir domingo, Simões Pereira. Mas tempo e melhor juiz. Pecador, hora que garante, está arranjando espírito põe na cabeça. Pecador, hora que garante, está começando a refletir, dá bom exemplo para seus filhos. A boca pode pensar como na política que vai ser rico, vai ser um milionário. Para ver aquilo que manda, vou largar microfones de rádio. Vou passar só para ter instrumentalizar gente, vou falar, vou cobrar flanta, vou cobrar flanta. A mim não confrontou, munir conta, escrevesse que caneta bonita. Porque se eu põe lápis, um dia eu vou pegar borracha, o que eu vou falar? Paga letra, vou pagar. Dia com o olho, eu não dirigi direto, eu não falou, munir conta. Para mandar gente se cobra mal. Se você se cobra Leopoldo, bem você cobra pessoalmente. Não está sentindo mal, não está bem, não está ficando mal, que mal de tudo que você cobra. Porque é falsidade. A botou de gente, você não tem que eles, você vai mandar meninos para cobrar mal. Aquilo é falsidade. E falsidade que está falado. Falsidade cobardiça. Porque a gente surgiu e está cobrando mal na rede social. Dia que é hoje um cujo, ninguém cara vem para mim falar com ele tocando. Não queria que ele não tenha errado. Se tem arma, tem faca, não matou lá de dia um, nada que não sei. De dia um. Bora ficar aqui com o mal. A mim com o mal que ela está tirando sono. Não continua a luta para Guiné-Bissau. A hoje amanhã e para sempre. Domingo, se meus pereiros que tem moral para mim continuar falando de como ele luta para Guiné-Bissau. Que tem moral. Que bem sei que é palavra de falando de como e acha de como Guiné-Bissau tem que governar na base de coligação. Para ver peixes que tem dinheiro, vou mexer dinheiro para poder fazer congresso. Para entrar no governo para poder furtar para fazer congresso. Que lá cana tiver tem. Que lacana chegar tem? Que lacana chegar tem? E Alexandre Diallo, Nhermo na Pirilinha. Alexandre, faça só um simples comentário. Acredito que me acompanha. Adramani Touré, grande jornalista a partir de Guiné-Bissau, Cachazuar, Média na Luxemburgo. Tudo que dizia, ora, baia, Mutaro, Kassama, na Portugal, na companhia. A mim, que está segundo minha posição. A mim, que é que entende para falar, não está falando ele direto. Que ele nem se vou confrontar, eu falo ele, eu vou falar, não falo ele direto. Mas munir conta bu garante, bu tem que sair na vida. Bu tem que sair na vida. Batali, é que preciso mencionar o nome de quem escuta liga, liga, para falar isso. Não, esquece que aconteceu. Porque o responsável pega informações, de dar, fala, não, esquece que não acha, não tem que desacreditar se duno. Então, não vem, vou cobrar mal, fede, vou cobrar mal, vou cobrar mal. Bu caba bu nem que gintes. Você está falando de falsidade, covardiça. Confronta bu companheiro, bu missa de declaração. Convoquei a imprensa, bu de declaração, bu fazer conferência de imprensa, bu jornalista. Bata escrever textos, manda meninos que esta cópia só é cola. Na cobra falando tal, faz calúnia. A mim, Leopoldo, tudo que é como papel, a minha responsável linha fala. A minha responsável linha fala. Vou sim de mal também, nesse tribunal, qualquer tribunal que vai queixa, na baila. Na baila, não vai. Não vai acudir. Mas a bocada bem, bata sana, coisa de falar, gente, como acaba ele e um dos rostos, na história de Marcelino Ntupé. E um dos rostos, na história de Marcelino Ntupé, na manda gente para entrevistar Marcelino Ntupé. Ele munir o conte. E rosto na história de. Para Alexandre Perigo e Pandalinha, minha irmã. Não tem que dizer coisa limpa, pus como deve ser. Alexandre mandou o pedido e está na chama, não se contra a boia. Coisas tem que chamar no bom nome, barrar e tem que contar. Não é o que eu disse, gente, bastante, né, palhaçada assim. A bom munir o conta, bom, esse papel, bugana, papel, botar com o instrumento, gente, falei, bom papel, bom papel, bom papel. Alexandre, em caso de se a câmera que está desinstalada ou não, mas o grosso rapaz, eu vou estar no seguro. Se o caso era seguro, tanto faz o bolo de papel. Boa noite, Leopoldo. Câmera que está desligada agora. Mas o grosso cara, você não quer saber, não quer saber. Deixa eu ver. Ok. E o grosso? Não sei. Câmera está ligada. Ah, bom, fazer mais um simples comentário, vamos voltar ali, ó. Ou seja, atualiza o telefone, Alexandre Sanagano, assim para não poder avançar. Porque ali coisas têm que chamar, não é? Em cada segunda, então, para ver, cinco coisas assim, tem que Deus obrigado. Deus Todo-Poderoso nasceu, obrigado, pela vida e saúde que o Leopoldo, então, para ver limpo, para que ninguém tenha dúvida de minha fala. A minha responsável é minha fala. Que ela encata de ninguém. A história de Marcelino Ntupé é pura mentira. Pura mentira que a gente está, né? Pura mentira, palhaçada só.
palhaçada. Muniram com ele, gente que estão instruindo, para falar para mim desacreditar. Mas quem na peja? Próprio com o Zane Domingos, mas para quem é colega ativista, encolhe quem que por mim para ir para ele desacreditar, fala de Leopoldo. Encolhe. A mim, se está errado, também fala, está errado. Ou se um papel que você é errado, também fala, é cabardado. Então, fala, é cabardado. Mas, Muniram não falou. Atenção. Alexandre, ali Nivaldo na fala, nossa, vou poder atualizar o telefone. Espera aí, talvez eu possa mandar pedido ali. Ali uma que a gente não manda, manda pedido ali. A minha casa pega só qualquer alguém põe na direto ali. Não, tem que pedir na linha antecipadamente e tudo é assim. Mas ali não estou bem para ver, boca ali, tudo, tudo, boca ali. Na fala, não, e foi um lapso na fala, e me se fala 400 quilômetros, e me se fala 400 metros, e vai falar 400 quilômetros. Como com um advogado, ganha-se 400 quilômetros, e ganha-se 400 milímetros, 400 quilômetros, 400 metros. Um advogado ganha-se de quina. Um advogado. Se vir a fazer um processo, como é que ele vai fazer? Se vai pôr 400 quilômetros lá, e o juiz não vai falar, não, buiara, ou ele vai falar assim, tá falando, juiz, não, buiara, miara, candido pôr 400 quilômetros, tem que pôr 400 metros, candido pôr. Ah, não para, esse palhaçado de mau gosto que bota essa linha. Perante uma Alexandre. Nivaldo está na coisa, Alexandre, né, colega? Alguém pega, Nivaldo, tudo lá, está. Tudo tipo de problema de que nem isso aí, mas só arranja problema que você trabalha. Alexandre, você não chamou novamente, em caso de se encontrar com a pedido, você não chamou, além de chamar, mas acredito que desta vez ainda. Para poder falar rápido, assim, para poder permitir, para poder continuar, porque tem um tema que eu busco na vida, para poder finalizar. Exatamente, Gossi, epa, você está bonito, Gossi? PTG, ele comanda. Você não comeu arroz e pilão? Boa, não, que não é verdade, né? Ela não vai falar que não vai fazer o prato de Guiné. A nós que com tanguri badiki. Que badikizinho, pois só gosto boa dos Estados Unidos, assim, lá, o público aqui foi ver. Que elas o paiar e tá forgão na guinda, tá aí na guinda, vai com seria. A nós não habitou. Acabou até um custo com o cacete de Leopoldo Gosto. Nós ficamos no tempo de chuva que eles não batem lá, mas três dias cada ano, Gosto. Ah. Pois é. E naquilo é bom. Não combate fome. Ok. Alexandre, da telespectadores, mantenha. Vou falando. O que é que vou ter para falar? Você está bonito, minha irmã, apesar que não estou divertido. Tudo hora discussão. Mas, abô, Nivaldo e Bufão. Abô, é fã de Nivaldo. Não, se liga, é cada fiel. É cada fiel a nós de PTG, vou se liga. Exatamente. Divisão não ministro, Manuel que bonito, presidente de PTS. Boa, Manuel que bonito. Acabei de ser. Só fala que ele é presidente da República da Ficamalha. Ou sim, presidente da República. Não, é mais bonito presidente da República. Marcelo Barbosa. Presidente da República, Marcelo Barbosa, mas ele é mais bonito presidente da República. Você olha passos que o presidente tem. Não, nisso por aí ainda vou estar parando aqui. Eu não penso como... Quando pensa um vandang que ainda para botar para ainda que pensa. Aquilo agora é para dar que tem luz. Bom, Leopoldo, na saúde de todo mundo. Agradecer para a linha e fascinando de tempo também. Aproveitando também. Obrigado tudo que eles comandam mensagem. Eu tenho saúde doente, principalmente a avó. Apesar que você não vai. Entenda tirar uma banana boca feita, burro sua cabeça, mas. Não falou obrigado, para o Nivaldo, tudo de índice de Madame que liga para saber como está aí também. Família do exato. PTG, Mano Cadim, Baesec, Junior, todo mundo, né? Que eles ligam, Bahama. Está bem, graças a Deus, me sinto melhor. Pronto, Leopoldo, em relação à casa do Marcelino, você me. Um curso de chantrice na história de como? Guindes que eu faço diferença, o que é liberdade de expressão? O que é a liberdade de expressão, Leopoldo? E é extremamente, extremamente perigoso para um país. Leopoldo, você pode comer um farta, você entra na vida privada de alguém, você cobra alguém, você tenta dar essa imagem, você faz difamação, e nada cai na outra, no nome de quê? Em nome de liberdade de expressão. Leopoldo, o que é liberdade de expressão? Não. Cada quem tem quem que gosta dele, cada quem tem esse partido. A mim de PTG. Mas é que está dando direito,
pão como outro alguém, ou pão entra na vida privada de alguém, no nome de liberdade de expressão, não. Exato. E Marcelino, a nós todos não se vê como. Mais tarde que seja, ainda tem alguém que não pega de fim de brincadeira. Aquilo todo mundo se vê. Porque tem coisas como se vê, como Leopoldo. E verdade, nada que te justifica a violência. Mas Leopoldo, e que tem super-homem nesse país? Super-homem que tem. E nunca está em cima de lei. E diz que tem que perceber isso. Vou perceber. Então, Marcelino, e por de normal, ele pode ser do PS, ele pode ser de qualquer parte do país. Ele tem direito. Mas e que está da direito, dentro de vida privada dele, a nós não temos tudo como mais que como, por exemplo, o público. E tudo que aqui papia, na nome certo, é nome de liberdade de expressão. Que legal, liberdade de expressão, não. Que legal, liberdade de expressão. E não coisas que não fazem diferença, meu povo. É país pequenino. Acaba no cativo, não é país. E tem coisas como se e bom de visitar. Porque tem uma palavra que o presidente da República para aqui, de Aguateba, visita obra de Kwame Nkrumah. E tem que ir para ver, pedindo-se para prestar atenção. Violência e caçou física, e tem violência é verbal. E tem manga dos países aos que se e através de que tipo de declarações, sempre de consequências, que causa que não tem no país. Então, e as todas as coisas que até levam em consideração. A OAS ainda pintando na proteção de ético, que não. E capuri que vira a cabeça de ninguém, Leopoldo. O país está de milhares de desafios. O país está de manga de desafios e manga de problemas. A OAS não olha produtos que disparam. Apesar de não olhar ginástica do governo, por tudo que a gente tem de fazer, para poder resolver o problema de produtos primeiro necessários que disparam, mas há outro desafio e outro. Não tem um problema enorme na educação, na saúde, na infraestrutura. A mim pensa, o foco deveria ser este. Foco deveria ser cada filho de Guiné, feito essa contribuição, como sendo filho de Guiné, nos problemas que nós todos mundo vive dia a dia, para cada quem tem essa contribuição, como sendo solução para ti, solução a esse problema. Mas, infelizmente, não. Alguém entendeu que ele é advogado, e jurista, e ativista, e bloguista, e tem na internet, ou e tem acesso a um rádio, por qualquer que seja, então ele tem direito, vai ser um super-homem, que dá direito de cova, e tem direito de entrar na vida privada deles, nem da própria coisa como se diz, e que tem nenhum fundamento, e que tem nenhum prova, e que tem nenhuma certeza absolutamente de nada. E perigo, meu povo, e perigo, e preciso. A partir do momento, a melhor que não tem tomar atenção no presidente da República. E de como? A hora que alguém no papel acusa que tem a certeza dele e acusa alguém na base de mentira, na base de calúnia, de difamação, e tem que puni-lo, nem tem que funcionar nessa. Assim, e pode servir de exemplo para um alguém. E amanhã, Guinness Khan republicano entra na vida privada de Guinness. Então, a OAS, esse é um tipo de política de divisão de índices. Levo lá, eu vou abusar na minha missão na PTZ. Mas é que eu estou como se a minha moça, não está para ver, porque eu não estou de filhos de Gabo. Não estou preocupado com problemas de Gabo, não estou preocupado com problemas de Guiné-Bissau. Mas e tem limite, e tem coisa que tem limite. Se sou com a mala ou na bem, e presente com tudo filho de Guiné. Então, membro do governo, todo ministro do sistema, na mala ou na bem, a OAS é o presidente de Guiné-Bissau. A OAS, eles que puro diante. Então, ele merece o mínimo de respeito. Marcelino, a mim pensa de como. A ele se contra, de contra na verdade, e um jurista. A mim pensa, sendo jurista, que até dá o direito, que entra na manga de detalhes. E que até dignifica a pessoa. E que até por você, do que é que ele está entendendo. Quer dizer, vou achar de como se declarações que está dá, ou seja, maneira de ser um comentarista permanente de rádio, Bumbulu, vou achar como se declarações que está dá incendiador. Obviamente, porque tem uma palavra aqui da papel. Leopoldo, só na Guiné-Bissau, no outro país, não usa papel. Leopoldo, não usa papel. Lembra o exemplo de Senegal, quando vem com autoridades e por na calabouço. Ele é indiretamente calabouço. Indiretamente, porque ele não tem liberdade de expressão. Ele é Guiné-Bissau papel na América, ele tem liberdade de expressão. Leopoldo, liberdade de expressão, o que é? No momento que eu vim com o nome de questão do país, e tem um problema, a nós todos nós temos um problema. Agora, cara que não seja do ponto de vista, cara que não seja uma opinião relativamente a que problema pode ser solução. Sim, senhora. Ora que nunca sente direito, ora que nunca sente bem, não tem direito de reclamar, porque a própria lei que está dando aqui direito de reclamar.
Yes, liberdade de expressão. Mas liberdade de expressão. Ainda bem que vou bater na mesma tecla. Aquilo que está a falar, aquilo que um papel também. Vou falar, a mim, no lugar de Marcelino, muito bem, na rádio do Blum. Um professor, um líder de opinião, bater crítica, não tem solução. Porque é grave, uma das declarações que dei, falava ainda, pante, cabeça de bote, cadê? Falar de como o primeiro-ministro venenário, que era morto, lento, ainda vem fazer jogar, é gosto. A boa essa de como? Não um país normal, bocano chamado para lei. Bocano apontado provas de aquilo. Claro. Que não havia. A nossa não havia como ali, não havia venenar. Mas até a nossa não havia sangue. Mas isso tudo, Leopoldo, e no sentido de quê? Instintiva, para ver de como? Aquilo que na busca, ele, Marcelo, a nossa foi intervenção aos tempos. Botar olha de como? E ter referido a etnia. Você me deu mensagem para o mandato. E verdade. Porque a gente se entende de como. Todo o problema do país e tem que ser o cubalanta. Não. A nossa leu para a gente tem que pôr isso na sua cabeça. A nossa que tem balanta que tem tempo de problema ou de tempo de qualquer coisa. Cada quem teve desafios e problemas que o país tem. A nossa... Você não falou de áudio que entrava 4 dias atrás, né? Exatamente, Leopoldo, exatamente, porque tudo que eu comer é farta, não, balanta-se essa, balanta-se, não, fica balanta-se com o dono de Guiné-Bissau, Guiné-Bissau e do Turo Guiné-Esse, vou perceber, a osso, aquilo que acontece, aquilo fica ali para a história, mas de partir de que momento, tempo à frente, a osso, desafio outro, guerra e outro, guerra de quê? Guerra de desenvolvimento, guerra de tis soluções, para cada quem dá opinião, respeitando também a opinião desse companheiro. Juntando isso tudo para tentar buscar solução para o país, sim, senhor. Aos presidentes, bem ou mal, Leopoldo. E tem certas questões que a bota discorda aqui, e tem certas questões que a discorda aqui. Sim, senhora. Porque na turma, eu vou concordar aqui, sim. Mas a nossa noite, o esforço que está na fase dia e noite, para tentar, pelo menos, o país é meio buraco que está, né? E de novo, apesar de todo mundo, sim, senhor, que eu pude falar como bom. E bem-vindo ao vivo, sim. Não pude compreender isso. Mas a mim entendi de como. A mim, essa é a minha opinião de mim. Pessoalmente de como. A os, pelo menos, coragem que ele tem. Coragem que ele tem a os, para pôr mão de ferida, para buscar uma solução para milhares de problemas que o país tem. Cada filho de Guiné tem que ter aqui mesmo coragem. Mesmo que eu tenha coragem de aplaudir, mas que eu falo, sim, senhor, pelo menos, não tem um certo estado, que olha os problemas também, que não tenta buscar solução para aqui para menos. Exato. E é que interessa. Mas para tentar incentivar para falar como na balança, assim, não. A os subiu na etnia, aqueles que marcam o quadro, siga a balança. Não pensa como a gente tem tempo de guerra, a gente tem tempo de problema. Não. Eles que têm aqui tempo, Leopoldo. Então, cada quem, a os, e tem esse desafio em si pessoal, porque cada dia que o sonho nossa vida não torna caro. Na toda parte do mundo, e mesmo história, e mesmo vida que a nossa turma não vive. Né? Ele como uma crise, ele vai de crise. A os, crise econômica e crise econômica. Então, juntando com crise social, a os, nunca podemos outro problema, riba de problemas que a nossa não tem. A os, Guilherme, então, está muito atrasado, manda as pensas. A os, não pensa, aquilo que deve ser a nossa contribuição, que deve ser para tentar buscar solução para aquilo que é essencial. A nível de saúde, a nível da agricultura, de uma maneira que o ministro está, bota na tenda, passa na tenda, mas para tentar buscar solução. Não tem um problema ali. Não queria debate. É Dias, não queria debate. Amigo Bolsonaro. A mim, mestre, para não dizer que vou fiar na mulher. Para não discutir o programa. Não, para não discutir do programa. Porque você não pode. Não vale fraco. A mim, eu não dizia que vou fiar na mulher. Porque Leopoldo, e bom para não mudar esse cenário. E bom para fazer claque, e bom para pegar atrás do partido, para fazer claque para o líder do partido. Sim, senhora, nunca tem nada contra. Mas até chegar no momento, eu falo, basta. Aquilo que não é discutir, o projeto. Aquilo que não é discutir, o programa. Política de desenvolvimento, aquilo que não é discutir. Porque ainda chegar no momento, eu falo, que bom. É que cobra mal e disciplina, ali, claro, não. E que não ganha com aquilo? Leopoldo, se é muito bom, não tem problema. Aquela cara põe bote com o problema que não vai ter problema. Não. Quem quer saber como se encontrar na porta cada dia com o sol? Mas ninguém quer saber. Mas a nossa amiga não é inimizade. Nossa, é na mesma região que digamos. Como se vai ter milhares de problemas. A amiga não tem outro desafio. E cá que não se deu contributo para a região, para o país. E que pode entrar na manga de detalhes.
Agora, não podia organizar debates. Vai ser um debate com o Sigma. Não é discutir projeto de desenvolvimento. E cada ministério causa problemas, causa nas soluções. Como se resolvem com o outro, causa nas soluções, contribuição relativamente àquilo. A mesma coisa para o debate. Para o último, um som de PIC, um som de PTC, um som de MADEM, um som de PS, para não fazer um debate. Para não ver Obrigado para a ideia, não promover debate. Isto vai ser bem certo. Não convidar a gente de PS, sem MADEM, PRS, bom partido próprio. Mas uma coisa é certa, bom partido que vai ser legalizado. Sendo sincero, não. A Bamba quer depositar documento no Supremo Tribunal, até hoje não colhe aqui o ofício. Não colhe o ofício de bom partido. Leopoldo, que não é uma irregularidade. Mas não é Gigi Boss. O próprio não é Gigi. Manda aqui o ofício. E o cara vai fazer amanhã para o carimbo lá dentro. O cara vai fazer amanhã para o carimbo. Mostra o documento de legalização de PTG. Ok, a menina falou de Leopoldo. O Congresso vai entregar o documento no Supremo Tribunal. Até a OS, PTG quer legalizar. A OS pensa que se não quer legalizar, o cara não faz parte de que partido que terá. Não. E cada vez que a minha querida fala, pera só, que 28 partidos, que os 28 partidos, se contra não partido para ser legal, não matem aqui no Estado. Mas é isso que a minha fala, porque acabo de desviar a minha atenção. O que que a minha fala, Leopoldo? Se tem alguém que com se bote aí agora, ou se não bote, que gosta de entrar na ilegalidade. Bote em alguém correto. Sim, senhor. A nós temos o civil. A boa faz parte do que se bota. Muito bem. Então, que barbaridade, de como? Não pude compreender a vossa voz de Lisboa. Você está com medo, porque onde é que você fiança que você vai bastir na zona leste? Não rouba o vosso. Galo que vai fazer boca até melhor de espaço. E sobra só o que nós vamos fazer? Busca um canter, não pude buscar lá. Aqueles que saem de Mali, não rebanter de Mali. Aqueles que saem de casa, mas não rebanter de casa. Mas arco de casa, mas que não rebanter de casa. Mas bolinho de novo, como aquelas que saem de Mali, não rebanter com Mali. E este tempo, lá sujeira, não estou de ver que eu não lhe junto aqueles. Junto com o presidente da República, para não compor o país. Porque não conta, meu povo. Política de engano, outro. Política de fazer discursos açucarados. Mesmo que acabe na Guiné. Porque nesse momento, povo não existe resultado. Povo não existe políticos pragmáticos que não façam com o olho. Sonava ver o discurso açucarado. Chama nome direto. Quem está fazendo discurso açucarado? Na ONU, não é ideia. Porque tem que o presidente da República fala. Uma viva escola, assim como por escola. Que é boa, o presidente da República não conta, e tem inspiração. E tem inspiração. O cara fala viva a escola, e agora que o cara fala viva a escola, escola que cada um puro. Agora que viva a escola, tem que fazer. Obviamente, que está fazendo sentido. Comanda aqui a palavra do presidente da República, ele derrita, porque se barrado, porque agora que o cara fala viva a escola, então ele tem condições para que viva a escola. Porque é só teoria, Leopoldo, de descansa com teoria, porque discurso. Ninguém está na discussão, só tem mais Cabral. Aquele que deve discursar, Cabral está criado aqui, Cabral. Tudo sobre o trabalho. Alexandre, você tem um minuto para poder considerações finais, pode pedir telespectadores para poder continuar, porque não tem temas ali, que coisas que não tem que continuar para pedir. Amém. Nós somos ligados a primeira com o Tcherninho, meu irmão grande. Leopoldo, tal é que muita conta que tu me sempre dita a novo. Amém. Faz parte de Guinness. Sempre me dá para o Tcherninho, obrigado. E como o Tcherninho parte de dinheiro, Leopoldo, para Deus. Mas ora com todo dia com contra o Tcherninho, e está considerando uma ser assim. Mas tudo que ele fala, não está hora ali de onde. Agora, e que é possível, tudo que inclinanta é filho de alguém Tcherninho, tudo que inclinanta é Tcherninho. Leopoldo, e do Sadia? Então, não pensa ali. A voz, cada quem deve ser responsável desses atos com essas palavras. Tcherninho que pode ser responsável de tudo no país. Tcherninho que é ministro. Tcherninho que é presidente da República. Tcherninho que é primeiro-ministro. Tcherninho que é deputado. Ele tem que bater procurar justiça. Se sentir como é acusado, vai procurar justiça. Caminho legal. Não, Leopoldo, a nós tu não pode falar. Tcherninho não pode gostar dele. Mas não se diga como é. E alguém que está tendo violência. E aí, alguém violento. E essa barbárie. E aí, alguém violento. Essa é a natureza de si. E que está ali, Deus que está ali. A nós todos, cada um de nós com si. Nem sempre com ele com si termina desse lado. E que alguém violento. Tal com necessidade de termina tem. Para baixo tem o alívio, para baixo tem o pessoal. Para ele, como tudo que. A os tudo que se ninguém suta até dentro de casa. Está falando, termina e comanda para esse cara. E o poder de Deus está ali. Ele também tem filhos, tem mulher,
que tem família, que tem irmãos, e que é possível tudo o que ele tem que fazer. Não, não, não. Isso. Obrigado. Então, não aproveita, Leopoldo, para discutir, não aproveita falar de como todos os filhos de Guiné, que eles estão na diáspora, que eles estão na Guiné, hora que o licenciamento chega para eles, eles estão em massa, não vai votar no sul na PTG, não ganha eleição com maioria absoluta, nunca. E não vai cumprir o país. Boa, nunca. Boa, olha, mão de lama. Isso aqui é mão de lama de jornal de Tio de Zão, não é não. A nós, não mão de lama, é o mão de lama de barbárie. Mão de lama de Zão, não é melhor. Não, aqui de Tio de Zão, aquilo é fácil, mão de lama. Mão de lama com guarda-chuva. Ali que trabalha na Bulanha com guarda-chuva, aquilo é do Briazem. Ué, mas tu pode trabalhar com sapato boca contrária, sapato fino boca contrária, também que anda na Bulanha. Aquilo é com o Oia Dias. Ministro na banca, o Hugo Boss, camisa Hugo Boss, chefeu tudo, mão fino, tudo. Peria na lama, escola, pergunta lama, tipo um ai. Olha, ministro, ministro, independentemente de que o ministro bote alguém fino, na presa. Assim, tudo anda com bem, assim, tira, não convidar para lá, não ficar régua, estou aqui com ele. Não, não, não. Ministro polivalente de tudo lá com o Levalente e da Bahia. Tudo que eu tenho aí está ficando sem nada. Não tenho capo de nada. Nem digo que a mulher. Gosta de morar na Caracas. Se morar aqui, gosta de morar na Boiama. Boiama não. Não vou mudar a companhia. Isso aí, irmão. Obrigado. Abraço. Abraço forte. Está falando o ministro do Projeto Grande. Já tem um mandal manteiga. Mas não vim. Não vim para. Na hora que eu vim, Não, não vai mostrar os trabalhos, os bolanhos. O que está a fazer? Eu tenho uma música. Ele é por na cadeia. Ele faz mais uma vez, mais um apelo, como uma voz que está naquela área de agronomia, para realmente viver no país para tentar contribuir. Ele explica a partir de 2023, Leopoldo, é um segredo que não conta ao vivo para todo mundo ouvir. A partir de 2023, ainda tem um banco pela primeira vez na história, ainda tem um banco agrícola, que na barra custa e no futuro. Não, não, e cadê? E tem banho na Guiné, não sei se era de. Uma coisa, e tem alguma coisa de banco aqui? Não, é uma inovação totalmente diferente. Pera só, é uma inovação, uma a partir de já, por para projetos, ou para não reabolar, para não mostrar de como. A nós tudo que não levado, não tem esse resultado. Pera só, nada, são três meses que não vai ter resultado. Pera só, tá. Obrigado. Faço tudo, vou organizar debate, vou convidar de Mr. Pérez, de Madame, de PS, para não debater questões do país. Obrigado. Ok, obrigado, irmão. Tchau. Tchau, um abraço. Minha irmã, Alexandre, eu vou pegar a dúvida se não disse Belmiro. Belmiro não pediu. Linha, você não tenta chamar Belmiro. Quem não ouviu para falar Belmiro não chama. Ali, você não tenta chamar Belmiro. Novamente, eu creio que está em questão online. Mas quem que poderia mandar Belmiro mensagem, poderia mandar uma mensagem própria, e quem entra para aquilo que manda disse Alexandre. Belmiro, se encontrei no vim, para fazer bem, para assim, não poder ir para o último ponto. Vamos falar, Alexandre, não repetir, mas PTG é legalizado. PTG é um partido ilegal e é legalizado no Supremo Tribunal. Tem a voz no código oficial. Fazer congresso, Alexandre, não ouvi. Vou fazer congresso, não vou te levar nem nada. Acredito que talvez na debate não disse Elsa Maria Vinícius para vir debater com o irmão Alexandre Sanagiado. Alexandre, como é apaixonado de Elsa. Elsa, a partir de Bilbao, comunidade guinense residente na Bilbao, você tem abraço. Baba Guintes e Biumbo, Baba Bachará, enfim, Cota Cabral, esses Guintes e Biumbo. Entra Biumbo, Edana, tudo. Gênesis de Rima, enfim, papel mais famoso de todos os tempos. Sou Treninho Veira e vim Gênesis de Rima. Aquela missão que eu me e ela. Deus dá aqui por ela. Enfim, se canta nem a conta com cada filho. Entre nós militares para comando. Para falar, Belmiro está na pena, Belmiro. Quem quer ouvir, para fazer Belmiro, para Belmiro sinal e falar para entrar. Belmiro Pimentel e falar em missão entrar. Cano é Belmiro. E assim, vamos por isso, ali na linha ali. Goste, vou pegar aqui o Belmiro. E se encontrei no vim, Belmiro Pimentel, para eu poder entrar e dar sua opinião antes de terminar, porque estou na fase final. O canal de Belmiro e Castão Online. Castão Online, por acaso, nunca se viu só.
povo de Guiné-Bissau, é que está lá, Alexandre Sana de Alonha, irmão de Cabo, a nosso dia nós somos lados opostos, e a nosso é linha opositor, mas nosso que é inimigo, e para nada desde muito. E nós já mudaram na pedilinha também, enfim, para a gente ouvir mudar. Pelo menos, caso e Nobim, mudaram o Dada Sissi, a partir de Bissau, 15 e Bissau, até dormir, só o companheiro de Ocolho. Mas assim, Bardari Mela, tu já sabe, a hora que todo mundo na papel, assim, mudaram no canal e o rosto de. Assalamu alaikum, como custa? Está tudo bem, graças a Deus. Não pensa bom hoje, né? Não, eu gosto. Como? Ok. Na visão. Ah, ali não é ali. Em primeiro lugar, eu me agradeço a gente que nos acompanha, o que disse você a fazer isso. Está ali para acompanhar no povo Bardari de Terra. Portanto, a mim, como sabe, já faço direto, mas a rede que permitem de dia, para poder esclarecer algumas coisas sobre acusações que fazem contra Tierninho. Na verdade, para ir direto, porque eu seja na fase quase parte final, a nós tudo é observador atento de desenrolar de situação política na Guiné-Bissau. Nós sabemos que se atingir a alguém, está inventando todo tipo de coisas para poder atingir alguém. E a nós próprios, que é o Tierno que estava na obra, porque Tierno fazia uma de água, lá riba uma água que chega lá baixo, e fazia fonte, e fazia canalizações, e fazia bombas para gentes putem na água de bibi. Então, depois que acaba fazendo aquela coisa, isso não ia abrir baleta, porque estrada que é muito bali. E tenta rampar algo, isso não ia abrir baleta para coisa. Então, a nós tudo que estava lá. Depois que não vai descansar, não fala, ok, go, espera, não vai jogar o jogo, alguém legal, e falar como é óbvio, como tá falando raptado, mas é falar como é ele. E fala, não, e fala, minha ali, eu sou sonando assim, não firma na lei, nunca descansa ainda, bro. Como é que a menina vai raptar aquilo alguém? Mas, bu colega, Domingo Simões Pereira, e tem que ser um líder muito concentrado. O líder que está sendo barato. O líder tem que saber o que, que realmente pode levar adiante. Sendo político e que ser claqueiro. Antes de bu papia, bu tem que saber ainda que é com a papia, bu poder atingir gente para poder sair com o Borgonha. Há um líder político. Buna dá uma declaração sobre algo que você me coma, quem próprio que papia e que está na barrada. Mudar. E ela sabe se por hoje, Rodrigo. Então, e esse que problema, imagina só, vou falar, Marcelino Ntupé Kuma, e guerra que 5 homens, e resta aquelas toquei entrar aqueles dentro. Cerninho tira pistola para fuguear, pistola capelê, e cai. Outro alguém lambu que lhe dá aquele na cabeça. É bem puntal como se irá para gente como não, e que conseguirá para aquelas tudo para o capucho. E bem, então não fala mais não, que ela fala como a mim Cerninho. Na mesma declaração, ele só é contra esse cabeça. Mas mais caricato ainda, como ele levaram 400 quilômetros. A 400 quilômetros, pensa que ele é Bissau a Jamnhayo. Lá na Dakar. Jamnhayo, onde é que faz o novo aeroporto de Senegal, de Dakar? Ah, isso. E Bissau para lá. Mas imagina só como 400 quilômetros, não é fácil, menos de 20, 30 minutos. O Bahia e Burriba, está aqui alguém tem esse carro. O Miller Gala. Eles têm que ter responsabilidade. Marcelino Ntupé está falando para piaçou na raça. Ele está para piaçou na raça. Mas, me se chama a atenção. Se bem como, se cá olhando, se amigos, irmãos, podiam olhar esse vídeo, partilhar para te ganhar. E de como, para que disse ser usado? A pia balança de Guiné-Bissau e gente que vai à escola. E gente que se bica que é na face. E gente que tem essa família.
e ninguém cá na barra dessa vida à toa para perder um alguém. Se ele está pinchado e ele guja, a gente está para pegar ele e pinchá-lo. Percebe como é que é tudo balança aqui sempre. Mas se falar mais uma coisa, para ficar muito claro. A nós, independentemente de como nós, não vai fazer nada de balança. Não sintamos balantas, não lantamos balantas, não irmos casa balanta, não temos família balanta. E agora que a Bobuna pensa no tribalismo, agora que uma fala de balantas, a mim que fala outro alguém, a mim mais tem amigos, amigos e irmãos na balanta, na Força Armada, Marik Marcelino. Escusa essa na confundir Marcelino. Tem na minha irmãos lá. Minha primos, que está sentado aqui, ela não tem aqueles. Que ele não próprio, que está olhando aqui aquelas. Então, o que que ele tem que fazer? E tem que parar, entrar naquele que pertence. Cuida de sua família. E cuida de seus filhos. E para meter se cabeça, não é que cana bem por isso. Mas na verdade, de como? Tier não sofre demais. E sofre demais. Para aquilo, ele não promover um queixa-crime contra ele. Para bater-se provas e mostrar se provas que ele tem. Leopoldo, Guiné-Bissau e um Guiné-Bissau e um país democrático. Ninguém nunca pôde ter direito de impedir locomoção e liberdade de expressão. Ninguém por impedir o que lá. Mas na liberdade de expressão também, e tem limites. O que por ir lá, o batacoba, gente. Ele, Marcelino Tupé, fala para Jacumá, não havia envenenado e através de ar-condicionado, um cacibique, um coisa dessa. Assim. E papia que lá. Ele tem papia só que é que por levar gente para a guerra civil. Que lá que está lá. Mas pensa se mandatário, suma é como seja da conferência de imprensa, gente que está mandado para papiar, porque ele realmente ele está mandado para Bafas. Espera, Mutar, independentemente de essa história de Tchirrinho, tudo mobilizações deste problema, qual tipo de opinião sobre aproveitamento político e certas coisas que o Quinto Zodia, inclusive o papel de declaração de Domingos Simões Pereira, que o condena, e demais outros Quintos que o condena, e o próprio Cacique, jornalistas, a Ordem dos Advogados que o condena, que nós condenamos, mas depois um pensamento, olha a notícia, no passado, onde é que ele conseguiu ter a declaração. E cabe quem que, bom, pode falar por mais que uma faça questões ou uma faça direito, não estou usando a inteligência para poder pensar, para avaliar. Qual que é a opinião que tem sobre aproveitamento político que faz isso? Na verdade, de Cuba, não vai para diretamente para o caso de Domingos Simões Pereira. Na verdade, ele julga tudo planos para poder conseguir poder na Guiné-Bissau. Primeiro, ele fala para a se você lembra aqui, ele que fala militares para abrir ala. E em trabalhar naquilo que estão, ele sempre está vira para entrar. E chega ele e chega de lanta que é coisa de tribalismo. E vai na outra banca de balanta, sendo aqui fala com ele, filho de balanta. E foi onde que ele papia ele Domingos próprio. E fala lá com ele, filho de balanta, se encheia ou é onde. E papia ele. Ele está fazendo aproveitamento político. Domingos que está preparado para ir eleições, não contou esse Leopoldo. E que está preparado, porque se como é na barra receber, maior derrota, mas retumbante mesmo, que na barra receber, na eleições. Então, não. Ele que está preparado para ir eleições. Ele me disse por ter um golpe, desculpa só, ele me disse por ter um golpe, de que seguintes por estar na poder, para não ir mais alguns dois, três anos, ou dois anos, para começar a fazer eleições de novo, lá que se sente ilusional. Mas gosto e que está preparado para aquela. Para falar de órgãos de advogados, de fevereiro passa. Mas é a mim que hoje é comunicado. E ninguém é que pronuncia. Nunca olha.
essa ordem de advogados de PAIGC. Fica de Guiné-Bissau. É muito claro. É de defender só para um lado. É que está a defender para dois lados. Só um lado que está a defender. De um desmatado. Antes que morreu na 1 de fevereiro, ele Marias. 12 pessoas. Meninos, outros de 35 anos, 34 anos. Clássica pecador. É mulher que sapacusa de seu homem. É tirar algum comunicado sobre aquela. Manga de incidentes que passa ali. É tirar comunicado. É pronunciar sobre aquela. Porque se é padrasto para papiar, então eles também têm que papiar. Quem é esse padrasto? Domingos Simões Freire. Esse que tem nem segundo. Vou afirmar. Não afirmar, porque. Que não olha, claro que não está para ver. Tudo que é que Domingos Simões Freire condena, ordem dos advogados, está condena. A liga do PSC está condena. Porque na Guiné-Bissau não está na liga dos direitos humanos, liga do PSC que não está. O chamadense, Madem Cupera sair marcha ali, é matademba na marcha, liga dos direitos humanos que está condena, nem liga ali. É que ela não é boca. Mas a gente tenta prender Aristides que faz isso. É como se pronuncia papai, como contra direitos humanos. Mas quando a pessoa que soltar, 1 de fevereiro passa ali, é pronunciar. Mudar, ok. Para questões de tempo e tempo considerações finais. Um minuto, assim, para não poder, vamos poder avançar ali. Bom, como se fala só, não falou para o Liga, para Alessandro Sana Diallo Capelimbali. Você vê debate aqui na PD, ele que não é como salva, né? Mas, infelizmente, eu consegui meeting, mas não sou pronto, nem se amanhã não posso poder debate. Ok, não marca debate. Não sou pronto para aquela. Ok, então, me se fala familiares, amigos e irmãos de Tcherno, para todo mundo ficar tranquilo. Tcherno, Katiga de Mati e Kasebe. Pronunciam, pensa até segunda, terça, até quarta-feira, se advogados podem pronunciar, porque não metiram queixa-crime contra as gentes. E fica muito claro. E outro mais que não olha, é por ir bem na perfil falso. É bater escrever lá. Mas é analistas de pepino, analistas de pepino que está baba, que está sabendo, né, rádios, tchucurtecaras, que está lá no papel. Quem que papia mais mal, porque a gente descansa já. Ora, o papia que é com o Cacibidelo, o Tabá responde. E é isso que vai. Muito obrigado para tudo, gente. Que... O caso de Mário Fambek, jornalista de Altarim. Porque de Altarim papia um coisa, Mário Fambek queixa dele. Ele fala, ah, é perseguição. Que não quer descansar, papia. Não está para cá, mas, ele está falando perseguição. Mas, é agora, não na Baica. Ali no tribunal de CDA. Para falar como é perseguição. Papia na Guiné-Bissau, gente está sinta, é pera, gente na face de escarna, tem hora que atinge alguém. Guiné-se já abriu o tribunal sério. Para finalizar tudo, sim, para finalizar o tudo, esse que é místico. E um objetivo só que é ter, criar problema. O problema tem entre o presidente da república, com o chefe de segurança, de Tchernobari, pé pude afastar de outro, pé pude firmar sem golpe. E mais nada. Obrigado. E esse que serve lá. Obrigado. Obrigado, muito. Obrigado. Abraços. Tudo de bom para o Amanis. Abraços fraternais. Nossa junta. Obrigado. Ok. Minha irmã, os guineenses, quem que acabou de papiar com o sítio de montar o cuidado assim, a partir de Bissau, capital de Guiné-Bissau, não humilde capital. Assim que nós estamos falando, humilde capital. Não ganho bem com o ostenta para falar como é luxo. Uma Yamanga, eles na fala de Kuma, Marcelino, um tupé, que a fala de Kuma, 400 quilômetros. 400 quilômetros. A mim não está para ver nada fatos. Porque a bom jornalista que vai entrevista, o que é que aqui na Guiné vai para a boca? Porque ela disse que antes de ir para emitir reportagem, ela se deve ir e ouvir e avaliar Pinaral e coisa, e cara como é na Pinaral. O que é que o papel aqui na Guiné reporta? Marcelino, e que menino, e um alguém esclarecido, vou para a Angana, vou para a casa, vou cabeça. Marcelino, e alguém que se vê.
e está sentado em frente do microfone para fazer perguntas e te responde como deve ser. Então, prepara o microfone para o Bobinho falar como é lapso. Depois o Bobinho fala não, e houve um erro, o jornalista também tem a culpa, o jornalista tem a culpa. Tem a culpa naquele sentido. Verdade. Ora com caça na verdade. E caça na moção. Deus está na céu. Eu estou chamando o nome de Deus, irmão. Aquilo é nem si a mim. Que está na fazer calúnia. Mas Deus se mata e castiga. Essa que não é para ver. Verdade, verdade. Mas não para que haja pânico na sociedade. Assim nós estamos dividindo a sociedade. Nós estamos tribalizando a sociedade. Nós estamos dizendo coisas muito perigo. Muito perigo para a nossa sociedade. E que é de ser. Essa que não é para ver. Eu vou concordar com ele. Mas pensa, vou refletir. A não nos apresenta uma sociedade unida. Independentemente de cor partidário que alguém cedo. Não para que é cedo. Não para que é cedo. Porque essa polarização não está só nadando na nossa sociedade. Não está só nadando na nossa sociedade. Lei que está dando direito para mim como qualquer que seja ninguém. Lei que está dando direito. Nunca ganha dinheiro para fazer. Mas, com tudo sinceridade, não é para piada. Porque a gente se pergunta, eu falo, não, é que a Marcelino não te pega o papel. E ele que pode ver, jornalista na realidade, gosta, é que a Marcelino não te pega, eu falo, 400 quilômetros. Pai, vai para ser jornalista, acabou. Ele é advogado, vai para ser jornalista, assim, decala. De que vem, vai tirar aqui notas. Que não tira, tira. Que não é tudo, perfeito, falso com o público, aqui não. Vou pegar o meu trabalho. Se Marcelino não te pega, se entende como, jornalista que passa, que ele papel, vai para ser jornalista. Mas ele que vem falando como, e 400 quilômetros. Marcelino, para entrevistar para o microfone na cabeça de quem está aqui. Cinco gente na minha armada, uma mulher escarma que tem bala. A boa bela luta, luta que eles, uma falece bobinho dentro, uma rastelha, uma leva dentro do copo. Papai guerra aqueles 15 minutos. 15 minutos que fala, quantos não falam nada, fala 5 minutos. Ninguém fala 5 minutos. 15 minutos. A prova que fala, é, como é passa um rixa de 15 minutos. 15 minutos. É o que papai, ele acaba de falar. 15 minutos. Depois ele leva 400 quilômetros. 400 quilômetros na calcanhar, nem quando vai andar 400 quilômetros. Minha irmã, ali o vídeo ali, é de RTP África ali, jornalista que se está sentindo, bom, não se vão ali, era um pulpo mole. Só um momento só. E só um momento. Porque um pouco auricular, se vou ver em tirar. Olha o vídeo. Na cabeça de quem quer ser aqui. Na sua própria casa, acusa um dos chefes da segurança do Presidente da República de ter comandado o ataque. O segurança acusado, Tcherno Bari, negou o envolvimento na agressão. O advogado Marcelino Tupé diz ter sido agredido e espancado por homens armados, liderados por Tcherno Bari, vulgo Tcherninho, um dos chefes de segurança do Presidente da República. Dupla cabine. De cor branca. Bom, a viatura chegou, o Tcherninho desceu com um dos elementos. Afinal, estavam cinco, incluindo o condutor. Via o rosto mesmo do Tcherninho? Não, ninguém mascarou. É, todos estavam, ninguém mascarou. Segundo Marcelino Tupé, antes da luta corporal, o segurança lhe teria colocado algumas questões. Se eu soube com quem estou a falar, eu disse não sei. Disse. Está a falar com o Tcherninho. Quem é que autorizou produzir aquele vídeo? Estava a tratar de que vídeo? Esta questão que eu coloquei. Qual é o vídeo? Nem respondeu a questão e começou logo a dirigir a mim. A intenção era neutralizar-me de imediato e levar para onde quiser, onde entendem. O advogado de 18 dos 25 suspeitos no ataque ao Palácio do Governo diz conseguir arrastar os invasores para dentro de casa, onde foi depois batido com arma na cabeça. Aí que conseguimos enfrentar uma rixa grande que durou mais ou menos 15 minutos. O Tcherninho tirou pistola para disparar. Logo a arma caiu. Um dos elementos recuperou a arma. E conseguiu dar-me na cabeça. O causídico diz que foi levado para a viatura, algemaram-no e levado para cerca de 400 quilômetros de casa, mas que durante o caminho foram colocado outras questões. Qual é o militar que eu tenho confiança, que me tem mandado para insultar o Presidente da República? Primeira questão que eu vou responder.
Eu vou responder no caminho se eu sou responsável, sou eu que mando na balança. A RTP África falou com o segurança do presidente da República, Tcherno Bari, ou Tcherninho, refutou todas as acusações. Essa que essa manhã não fazia ontem, vim dar tempo, quinta e caiu na liga, então eu não falei na minha casa. Bem, mas ouvi como vai falar, mim. Não fazia trabalho, já não quinta e sopa. E essa que a mim se vi, e essa que não está fazendo, é tempo livre. Mas isso aqui na perigo, vai para um caso na história. Isso aqui não tem problema com esse dinheiro e Tcherninho. Marcelino Ntupé é um crítico das ações do atual regime. Alla bobi video de e cambi che proprio bobi SDR de Africa sta necessario con Jubil bobi cambi che proprio un voglio Gervasio le giungono di come mi foron tante le meri di balanda sincero ma Gervasio mica la propria video punto a mica la propria video Leopoldo i balanda di mbue si buca si bien amidi kumbule si buca si bien per da manga bantu nanjaile amidi kumbule aminetu di e tendo un coso proprio garasso che devi bimbo garasso che devi bimbo a mi netto di nda facciuda netto di nda facciuda idi dankana netto di nda facciuda idi dankana mang dankana mang perché tempo si tempo l'anda che tene mantenere di mang chi le chi tempo si tu che è tato meglio poi chi lo si muoia mang si mantenere mang mang utus buto ye tene dias outros têm o Bernal, outros que mantêm. É tempo vier de Tugas. Que tempo Tugas para ver se enseguida até também muda. Ninguém tem que ir para Antônio já. Outros estão achando que é Antônio já. Aquela que engana se por aí no caçamã. Estou aqui bem na papiária como não gosta aqui, que sou já o ministro do interior. Acho que em 2005, 2006, o Janino volta aqui, né? E fala, não gosta aqui, que na Guiné. É, não gosta aqui, que na parede. Porque está pensando que o Antônio já ia mandar o Ibiafara. E fala, não gosta aqui. Mas o Antônio já é que é balanda. Antônio se mantém em Jalé. Antônio em Jalé. Antônio Njalé, quem está falando só Njai, porque é que você pode escrever de Njalé, está falando Njai. Mas aquilo é que a causa, a mim descansa de. A mim neto ainda foi Chura. Chura. A mim que não vai ver a mim, não vou falar que não foram para a gente, para a gente. Fala na canha e o Ilola. Me diga um outro colega e o Ilola. Está me chegando em medo aqui. Eu vou fazer o que tem de mim. Balanda alguém não vai chegar em medo. Não vai chegar em medo. A voz, Gervásio. A voz que sem politização. Acaba o posto de vídeo, mas agora, além de não tomar para ver, porque cada conta. Só que, vídeo baixado vai ser tudo. Vou publicar vídeo, por impulso, vou pagar, vou vir publicar mais. Olha, que não me impõe para assinar a análise, né? Vou considerar, Leopoldo, para criar problema, para criar problema. Antônias, e Antônias, canto direto com você, que é três direto com você, para ver que tinha áudio. Ainda que eu falo, filho de balanta cana usado. Mas, e verdade, balanta cana usado, ninguém cana usa balanta para se finge. Usa balanta para Gervásio único, gente. Amor próprio Gervásio. Bom, se para balanças da golpe na Guiné, bom, para balanças cria problema na Guiné, cria instabilidade para você de Portugal ou da Guiné. Porque é permitido para você ser o diretor-geral de Petroguim. Para a Guiné, você ser o diretor-geral de Petroguim, uma limpa cofre público, limpa tudo. Amor, Gervásio, que é a porta da Guiné. Amor, cantando com a Guiné. Vou para Portugal, que assassina 2000, ou o que? Como é Portugal? Até os, que é contente na Guiné. Calma, família que está na Guiné. Uma da furta dinheiro, só. Para comprar casa, para bater fruta de dinheiro. Quem é que vai lutar para ele? Mas Guiné-Bissau e pertence a nós que está sentindo orgulho de Guiné. Verdadeiros filhos de Guiné-Bissau. Não está sentindo orgulho de não ter. Não está sentindo orgulho de não ter. A voz, não quero contar com você. Gervásio, eu vou ter a saudade, porque você tem a saudade de Inglaterra. Vou cá portar a Guiné-Bissau. Guiné-Bissau, eu vou me fazer um lugar de agora também, que está dinheiro para ler. Seus corruptos. Não se manda para mim que é politização da escola, não solidarizar, bora para a gente, não para se publicar, não solidarizar a força, unir o contêiner, mandar para todo tipo de informação, para solidarizar a força. Tecadura e cabeça. Vou pedir eleição, bonega, com uma declaração de Domingos Simões Pereira, eles na RTP África. E falando com uma PAGC e um partido que respeita a democracia. Desde quando? E para piar. Então, assim, eu falo no programa causa e efeito. PAGC é um partido que respeitou a democracia. PAGC respeitou a democracia desde quando? Tá? Nem fala, é meu primo dele. É meu primo. Desde quando? Ali, como a minha senegalesa, para mim, tem nome de um bolo, como a minha senegalesa. A voz problema mais grande, a voz de peixes, a boca da burguia, a metade mirei que está tendo coragem para falar, a mim tem orgulho de peixes, a metade mira a voz. E maior vergonha de todos os tempos que não vou ter no meu rosto. Maior vergonha de todos os tempos que eu vou ter na bolsa para falar, a mim tem orgulho de peixes, não tem orgulho de peixes.
Domingos Mons Pereira perde a eleição e pega o telefone e liga na Sissoko e fala aquilo, parabéns, a boca ganha. Que ela fala, não é bem visitado, fala, não é que eu preciso, a minha querida vai visitar, a minha vai visitar, não é dar o parabéns, para ver como a boca ganha a eleição, a boca ganha a eleição, parabéns, não é desejo, boa sorte, tudo de bom. Depois, por um momento, outro vem nega a eleição, e vem nega o resultado da eleição, e vem se põe para o país na guerra. Que ela quer falar com uma boa respeito à democracia, também ter tudo, ou seja, de cinta, para a RTP África, para falar com o Manaus, PGC é um partido democrático, PGC sempre respeita a democracia, desde quando o PGC respeita a democracia? Quando o PGC respeita a democracia? Vou pensar que a gente quer se Guiné Bissau é pertencido. Bora ficar fora, bata como cobra. Bala dentro, porque não cobra ninguém. Ninguém quer cobrar do mal. É uma boca tem orgulho. Ali, que ela manda esse museu de Boubacar Diamanga. Esse museu de Boubacar Diamanga. Para a gente se poder ouvir. E Boubacar Diamanga, diáspora, ele fazia música para diáspora. A Bustela estrangeira. Tenta componir-se um jemberem, porque um dia quando vem se libera. Que não é verdade, compunisse um jambera um dia por me ser para uma visita no caso. Porque a voz que está fiança com uma boa moça no estrangeiro, moça no estrangeiro. E na tarde não tem vogal bem pude. Vogal bem pude. Clã mandei falar com uma moça no estrangeiro, compunisse um baraca. Amanhã por vir para mim rival. Por vir para mim rival, o nome se vai ficar. Hein? Aí não que nem aquilo lá. Ranganisse um jambera um pouco ficar lá, amanhã por vir me ser rival. Hein? Eu acho que uma boa acredita na poder de corrupção, bata para seguir com corrupção. Veja se que está cumpo, nada! Nem um metro de estrada. Ou vai falar um centímetro. Ou vai falar um milímetro. Um milímetro. É que está cumpo. É governo, a mim ser crítico. Sim, é regime, a mim ser crítico. Não está criticando. Era cumpo. Na UG de Peixes era cumpo Bissau Beio. Lá na aqui avenida principal, você é de Império, Paria, e na tela na Porto, na frente do Ministério da Justiça. Tela na Porto lá, e na cumpo. Na roça do Ministério de Peixes. O que é Peixes? Um ano de governo, golamos 150 milhões para fazer festa de aniversário do governo. 150 milhões. Manda buscar malas e whisky tudo. Qualquer moral do governo tem que ter. Baltazar, que está criticando, ele tinha visto, eu ia trabalhar na passiva lá. Minha irmã, não está para ver. Eu falei que realmente ia ser na passiva trabalho. Mas ele tinha visto, e roja. Para ninguém pensar em manter o problema que ele tem. Ele, minha irmã, Baltazar, aqui na política, nunca há política de vida. Nunca há política de problema. Ele nunca ganha de problema. É que tem espírito de compor. Boca tem espírito de combo, boca tem espírito de combo. Já vai por uma casa de cabeça, morir o conto é por bater-se com muita voz, notícia daqui com ela, vou bater, ataca, quem vai atacar, com uma coisa assim que anda para si, olha que outro passe, assim que anda lá para amanhã, olha que é passe direto para amanhã, olha que é passe direto, disse, depois uma hora de tempo, outro passe direto, um escrito bem com passe direto, assim, até fiquei na Copa com o mar, até fiquei na Copa com o mar. A mim que não conta voz como mal que está tirando sono, boa no Copa, nem a papa, nem a mama, nem a família, boa Copa, toma casa, mal que está tirando o bolos, nenhum tipo de sono. Ngana pirri fogo. Ma uri kusa mungzi kuma diya kubo ya mbu nyingi kana chiyarba bi toka kwa falangu ma leo polo na toko. U toka na matau ya nani. Nyingi kana chiyarba bi toko. Mwana fika na nye mal si. Laka mwana fika bada kwa kwa. Pansi kume e mal. Mwana jude du mingi kusma shunera. Amin kata suku ninyo posisyon de mi klaro. Misi pa brema kamara seri primero bi isu. Ngana bi si intale bata kwa kwa jiti. Na tisi na bonga asong. Ntisi bonga kusa mbata monsa de jiti. Ina seri primero bi isu. Ina kumpu kira. Kila tene vizon de kumpu. E que a visão de dano, e que a visão de furta. Prema, camarada, repito, viva a voz. Baque é que tu tem a visão de combo. Então, mané que diz na sabotagem, é que eu me esqueci do primeiro ministro. Ah, não, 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 fim, capé, porque. Tudo que eu comitei zero, você nem regime, eu comitei zero, ele paga zero. Mas não, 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 luta para Prema, camarada, ser o primeiro ministro. Que ele é o único alguém que tem a visão de consenso, que ruine consenso, que pude ruine tudo, gente, independentemente de quem é cara que ensino, para acabar que é palhaçada de problema, lado, cria ala, polariza políticas, tudo. Porque se Prema ser o próprio primeiro ministro, a voz pedir de peixe, que não é mais contente. A voz que não é mais contente. A voz que não é mais contente. Ninguém quer resultar, a não ser que é violenta, a não ser que é, a não simplesmente democrático. Democracia que não ama, mas não come se mentira. Não, advogado, Marcelino Tupé tem que ter orgulho de ser advocacia aqui, mas um advogado que está com venta história, que se me comer, tem dificuldade de papel. Já lê-me papel, ele diz que um alguém publica aqui vídeo, acho que já. Lê-me fala, botava a visão, é vida que não se vira de cebola, casca, riba de casca. Bobé que lê a visão, botiga de nota aqui é pouco. Nota que é pouco, não comer camarão, não comer tudo. Passei andando na rua, também não estava na quadra de segurança. Eu acho que lá na conta, aqui para isso.
bocara com pouquinho de visa, botar sem comer dinheiro na escola, bora casa dele. A bolsa liga domingos, mais ou menos 350 milhões de francos é para tesouro público. Dinheiro público, então, vai para as vezes. Jamais tem mal, não é uma própria pena ninguém se comer na visão. E fala, nunca um outro. Toma 150 milhões, vai fazer festa, aniversário, com viragentes de Portugal, bem tudo parte do mundo. Então, eles iam pôr na visão lá. Ei, curem! Curem! De meter-lhes na ordem, malas e malas de whisky. Eu queria até, pela primeira vez na história de mim, eu queria a comissão de que se não vai comprar comida, comprar comida. Uma comida de que nem tudo em lixo. Tudo em lixo. Como pensa com a gente estudo, né? Guiné-Bissau e no terra, não tem corgulha dela. A bosca está fora, boca de amanca conta. Vou fazer questão, vou compunir um jemberem. Vou compunir um jemberem, porque um dia bom me sirva boa terra. Boca na pude. Bom me sirva boa terra, boca na pude. Vou compunir um jemberem. Vou compunir isso um dia, porque um dia bom a botera, vou cana por ir botera, vou ter boca tendo linha, e para aquilo vou compunir a bera, vou cana vim para falar no Manau, não sei na casa de minha família, não sei na casa de minha família, vou cana me ensinar a Guiné, vou me ensinar coisa da Europa, porque Europa que botou, Europa que botou orgulho, aquilo que botou tudo. A nós que botou orgulho de Guiné-Bissau, não gosta de Guiné-Bissau, não controlava, não terra, doa quem doer, tirei a lama que batiga que não comeu, não controla aquela lá. Não continua aquilo, porque um dia, quando está rana no estrangeiro, tem ele, chega um momento, quando a missão volta para a terra. Quando a missão volta para a terra, quem quer ser como vive na terra branca, está escravizado. Quem está rana, tem uma missão para a terra. Quem é tudo está aqui, ele chega a sabe. Ele não sabe. Não, não, Matil. Vou acabar de chamar o Candali. Por mais que uma fala diáspora, sabe, o Portugal, a França, não é, e para viajar, lá para o museu, aquilo que não é feito aqui. Mas se me digo, uma Guiné-Bissau, aquilo é uma melena, uma emela, chute, e não terra. Não, quer dizer, não convivência, não, se está para cima, com que não tem paixão, amor, no tudo. A voz de peixe, você começa a se dividir, mas não ganha certa pena. Não ganha certa pena. Definitivamente não ganha certa pena. Fico por aqui, e para falar, para Deus e abençoar todos os filhos de Guiné-Bissau, livrando, de influência, protegendo, e. Mi vado da dati transone in dottore sono una da dati transone di serie come Marcellino in tuo colare di dotti nella cabeza come una raga con quello che colare di dotti nella cabeza un alguien che tiene traumatismo craniano da ben pulito per affrontare visti e la propria e la dica traumatismo craniano buona entra solo ospitale ma chi di noi cos'è che miamo di noi traumatismo craniano. E na cabeça de quem que está ficando, não luta para não ganhar visão. Não diz é polarização e coisas que cana de nada. Tudo que pensa como é, e na passa da filhos de balanta diante, e na passa da balanta diante, não vai querer problema, mas está para balanta, porque bom, se chega por ela. Mentira que você não está, porque está falando isso, sobrinho de balanta. Vai diante, vou pegar. Vai diante, vou pegar. Porque sobrinho de balanta, e por pegar. Vai diante, vou pegar. O cara se dando a terra branca para falar, gente, mas vou pegar. Para amanhã, vou vir tomar colher, vou até comer como deve ser. E balanta está sendo vítima, está sendo nada. A hora que vou comer e sabe, vou até falar, balanta e um povo gentil. E um povo que merece. Só confusão. Quem é que vou até falar? Mas não cana chegar a ser daquela, a nós filhos de balanda, não está chamando aqui dessa atenção. Ninguém pega entra no problema de ninguém. Tudo balanda que tem esse problema pessoal, pessoal tem esse problema pessoal. Mas balanda tem que trabalhar para Guiné-Bissau. Mas é que tudo raça tem que trabalhar para o progresso de Guiné-Bissau, assim que balanda não trabalha para o progresso de Guiné-Bissau. Mas balanda cana entra no problema de ninguém. Ninguém cana entra no problema de ninguém. Balanda é defendida em Guiné-Bissau. Patriotismo. Patriotismo. Balanda cana entra no problema de ninguém. Que não pede para o boss. Pede para o boss. Esta ali, eles que mandam de mim, gente de peixes. É tempo de gente de peixes, gente de peixes. Partido para cá legalizar. Nunca. De bote a cana legalizar. Não me sou de que eu fiz. Mas não contendo de xixi lá. Não contendo de xixi lá. Fico por aqui. Para Deus e abençoe o boss. Livre a boss de tudo no funessa. E tudo o que poderia acontecer na vida. A luta continua. Para o desenvolvimento de Guiné-Bissau. E para falar, não, Juve, entre segunda e terça, debate na demais. Antes de que ela não avise a gente, não faça debate. Em prol de Guiné-Bissau. É a história de Marcelino, assim que acaba. Morreu. Que é uma história inventada. Inventada. Uma história inventada. Para bem, está falando com uma. Ah, me balanta. Me tem que orar. Me tem que ir embora. Braça que a gente não me. Braça que a gente não me. Mentira. Se é fim de um cadeira, a boca se vira. Barra se um problema lá. Nem balanta cana entra lá. Que é que tem? Não vive na paz, estabilidade, não continua na luta. Para definir a direção. Que é o objetivo? Progresso. Que é o nome? Nova música.
a boa questão da diáspora, sobretudo de Cherval Silva Lopes, é música na dedicada, ou bem música direito de Boubacar Diamanca, grande cantor. Chama gente de atenção. Mas está na antena estrangeira, uma boa missão de terra. Ou bem música. A nossa vida inteira, nós éramos cinco, nós trabalhamos toda a vida inteira, eu não esqueci de ter, nós trabalhamos toda a vida inteira, eu não esqueci de ter, a nossa vida inteira, nós éramos cinco, nós trabalhamos toda a vida inteira, eu não esqueci de ter. Ele é primo de Livaldo, seguinte de Bula. Sabe não ter, mas que são mesmo. Glória a Deus, no nome de Jesus, para Deus abençoe todo mundo. Glória a Deus.